Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 250! 250 neste 21 de junho de 2022. 250, mano. Eu não imaginava. Sinceramente, eu não imaginava. Eu acho que é um milagre. Eu acho que é um milagre. Tá bom já, né? A gente já pode encerrar, acho que já deu. Já deu. 250 tá de bom tamanho. Bom, galera, já queria deixar um salve aí pro pessoal que deixou o follow. É muito importante o seu follow, viu? Felipe. Filipasf. E a galera que chegou logo cedo no chat aí, Túlio RN. First, bom dia, Túlio. Welber, bom dia. Alan Barré, Edilson. Bom dia, meus caros, bem-vindos aí. Rodrigo RCM já tá por aí também. Junis TV, Rudimac. Galera que vai chegando aí logo cedo, se preparem-se aí com a sua caneca, com a sua jarra de café. Eu tô com uma de água aqui hoje, né? Não tô nem com chá. Se preparem-se, porque hoje tem o sorteio. Deixa eu só arrumar essa câmera aqui que tá me incomodando. A câmera tá muito baixa. Hoje teremos o sorteio de 10 mil satoshis. Não será 2.250, não será 10, não será 100, serão 10 mil satoshis para comemorar o nosso episódio 250 do Morning Crypto. Satoshitos 10k? Boa ideia. Já estou até mudando aqui, hein? Vamos de Satoshitos 10k? Apesar que você escreveu Satoshitos, entrou o Elber. Né? Ele pegou o Satoshitos 10k, ele pegou o Satoshitos. Mas mudei aqui, vai ser Satoshitos 10k. Né? 250 mil Satoshis por um episódio. Poxa, né? Que ia ser uma boa, Eu não tinha que ter pensado antes, aí de repente consegui um patrocínio para 250 mil Satoshis por um episódio. Né? Um por episódio. Porra! Caramba! E o dobro em Shiba? Não. O dobro é em bloquitos, né? Dobro em bloquitos. E assim, ó, e não é coincidência, assim que chegarmos a 450 inscritos, haverá o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, edição rara, limitada. Foram apenas 10 mil produzidas, eu consegui separar 6. Uma para mim, 5 para o bloco, 2 já saíram. Vamos sortear a terceira Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Será a 11ª hardware wallet que a gente sorteia aqui no nosso canal. E olha só, estamos com 250 de 450. Ó, 250 no episódio 250. Porra, mano, tá bom, né? Tá bom, né? Caramba. Então, olha só. Bom, e para se inscrever no canal, você pode utilizar seu Amazon Prime. E esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, Filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ela permite que você se inscreva gratuitamente aqui no canal para não tomar AD, para poder participar da DAO, para poder participar de sorteios exclusivos para os inscritos, como da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que a gente vai fazer aqui. Então, logo atinge os 450, né? E mais um monte de sorteio que a gente faz aí só para os inscritos. Tem um monte de coisa boa aí para quem... Ah, minera bloquitos mais rapidamente. Então, assim, é jogo. Não é querendo dizer assim, mas é jogo se inscrever no canal, ainda mais gratuitamente, né? Pois é. Falou, filmes? Aí, ó, por falar em filmes, cara, quem quer assistir uma série zoada no Amazon Prime, a gente começou a assistir o The Boys. The Boys. Cara, eu vi as críticas de The Boys, disse que era o filme mais, tipo, explodindo a cabeça a cada episódio de tão errado que é. Errado, mas, mano, é errado, não é pouco errado. O bagulho, se você fala assim, ah, politicamente correto, cara, passa longe. Passa longe dessa série. Politicamente correto passa, assim, anos-luz
dos criadores dessa série. Ah, mas é mais uma série aí de vilão e super-herói. Pois é. Eu não tinha ideia. Não tinha ideia da desgraceira que era essa série. Foi vício imediato, assim. Agora quero assistir. São três temporadas. Eu vi pela chamada da terceira temporada que o pessoal falou que era a melhor. Aí eu sempre assisto do começo, falei, ah, deixa eu assistir, né? A gente começou a assistir no domingo. A gente assistiu uns episódios domingo e ontem. Cara, é muito bom. Mano, é muito desgraçada a série, assim. Vale a pena, vale a pena. Usa seu Amazon Prime. E aí você aproveita que tá assistindo com o Amazon Prime e deixa seu Amazon Prime pra gente, que ajuda, né? Toma vergonha na cara. Amigo Gouveia, obrigado pelos beats. Tamo junto. Quem mais chegou aí, já foi chegando. Ah, então, Rudimac, Alan Barreto tá por aí, o Elber, Nak chegou, Renan Ferreira também tá por aí, Rakaz, bom dia. Quem mais veio chegando? Crypto Ninjas Cool. Bom dia, meu caro. A Buja tá por aí também. Alex Rodrigues. Rodrigues. Senhor. Bom dia, Alex Rodrigues, senhor. Bom dia. Ah, a galera falou que o One Kenobi tá bom também, viu? É, o Fabilians. O Fabilians mandou mensagem, falou que tá muito bom isso aí. Paulo Varasquim, bom dia, chega mais. Então, recados dados, vamos lá, Paga Marreco. Epa, que eu quase entrei no Paga Marreco na tela errada aqui. Agora sim. Olha só, foram 4.700 bloquitos de 10 participantes. 30% achou que hoje a Doge estaria negativa, é positiva, positiva. 70% achou que a Doge estaria negativa. Então, que rufem os tambores, em que pé será que ficou a Doge, principalmente depois aí do patrono ter ficado fazendo propaganda a torto e direito aí da Doge, né? Mano, a galera que apostou em positivo. Caraca, 8%, mano. 8%, 8, 8. Galera que apostou em positivo se deu benzaço. A galera que apostou em negativo, ó. Minha nossa. Paga, Marreco. Passem os seus bloquitos. Tá pago. Nossa, cara, levaram 30%, mano. A galera do positivo, nossa, bombou de bloquito aí. Toma, né? Toma, né? Você apostou em negativo? Apostou em positivo? Ah, apostou em negativo. A produção apostou em negativa, que a produção tá chorando nessa hora. Até pegou uns guardanapos de papel aqui pra secar as vistas. Bom dia, Márcia, bem-vinda. Chegar mais aí no nosso auditório virtual do Bloco Verso. Tem que trazer café, né? Tem que chegar com café que eu tô ligado. Tô ligado. Tem que ter café. Tem que ter. Ó, o Elber, passa! O Elber mandou ver. Nossa, mano, os caras farmam uns bloquitos aí que eu vou te contar, viu? Minha nossa. Bom, tá pago. Hoje o sorteio é de 10 mil satoshis. Então é só mandar aí Satoshitos 10K no chat que você se inscreve no sorteio de Satoshis de hoje. Não é só Satoshitos, é Satoshitos 10K. Mandou Satoshitos 10K? Tá inscrito pro sorteio de Satoshis que vai acontecer no final da live, tá? Easy. Simples assim. A regrinha tá aqui, ó. Subscriber tem 3 vezes mais chance de levar o giveaway. É só isso. Satoshitos 10K. Vamos para a pauta de hoje. Bom, a gente vai falar de China e Coreia do Sul. Nossa, cara, China, F China. F China. F Coreia do Sul também. A Coreia do Sul aprontou uma ontem. Eu vou te falar, é assustador. É assustador. Aí, que mais? Ah, a gente vai falar um pouquinho de Celsius. Vamos falar de Ethereum. Vamos falar de Vitalik, que o Vitalik largou a Fundação Ethereum e mudou de emprego. Vamos falar de Bitcoin morto. Vamos falar de uns DeFi. Eu fui olhar lá a Solend de novo. Eu tive uma infeliz surpresa
Olhando, já não bastava ter sido ruim o suficiente das coisas da Solana, lá do DeFi da Solana que a gente viu ontem. Pode ser pior. A gente vai falar disso. É, vamos falar sobre Cripto Karatê. Vocês já viram Cripto Karatê? Veremos Cripto Karatê hoje. Vamos falar de NFTs, vamos falar de Bored Apes, vamos falar de Ucrânia, CryptoPunks. E é isso. É isso, tem bastante coisa pra gente falar. Olha lá, Welber, café faz perder 2 mil sats. O equivalente a uns 300 dólares em 2030. Olha lá. É, né? O Welber tá em contenção contando tudo em sats. Caraca, caraca, Welber. Quando eu comecei no paraquedismo, eu contabilizava tudo em salto, né? Lá em 2003. Contabilizava tudo em salto. Tudo, tudo, tudo. Aí depois vem o Bitcoin, a gente começa a contabilizar tudo em Bitcoin, né? E sats. Que é a moeda que a gente acaba, né? Que é, você vai olhar pro negócio e falar, nossa, cara, isso aqui tudo é tanto Bitcoin, mano. Pois é. Vamos começar lá por China? Então, vamos começar pela China, na nossa live de 30 minutos do episódio 250. Cara, WeChat. Nada. O WeChat está banindo todas as contas que sejam relacionadas a cripto e NFT. Pois é, já tinha a lei no, no, na China lá que você não podia fazer compra, venda, oferecer cripto. Ele já tinha um lance lá de banir a galera de cripto. Eles alteraram os termos de uso, alteraram o termo de uso para banir a galera também envolvida em NFT, cara. Alteraram. Então, assim. Se você tá na China, né? O NAC vai voltar pra China uma hora aí que eu tô ligado, né? Cara, como você fazia lá, NAC? Sem o WeChat, ou sem anunciar que você mexia com cripto lá no WeChat, né? Porque, cara, é anunciar ser banido. Agora puseram até NFT, meu. Anunciou ban. Você nunca foi pra China? Eu achei que você tinha ido, NAC. É que você é mó viajante do tempo, assim, né? Achei que você tinha ido. Acho que você, não sei porque, eu acho que você tinha morado na China. Por algum motivo do além, das vozes da minha cabeça, né? Você tava indo no México agora há pouco, né? Foi pro Sudeste Asiático. Entendi. Ah, meu cérebro tem muito cripto na cabeça, provavelmente Sudeste Asiático, só filtrou o Sudeste. Ficou só no Asiático, tirou o Tico, o Tico morreu. Ficou só o Ásia, Ásia, China, cripto, China, China. E aí, essa foi a linha de pensamento. Laos, Camboja, Tailândia, Indonésia. Talvez o NAC do metaverso more na China, pois é. Bom dia, doutor Ani Morales, bom dia. É, então, vocês entenderam, né? Kim Demonha, bom dia também. Tu não é chinês? Nossa, que mancada. Né? Porra, mano. Olha só. Ô, o Nike é super brazuca, mano. Qual é? Qual é? Qual é? Só porque ele é um cidadão do mundo? Qual é? Qual é? Qual é? Ed, aí na Estônia, o pão é francês ou estoniano? Pergunta boa, pergunta boa. Bom, existe um pão estoniano. O pão estoniano é um pão preto, super amargo, super amargo, super, super. E o pessoal normalmente assim faz parte da cultura dos caras aqui, que eles servem com uma manteiga temperada. Então, tipo, é uma manteiga super temperada com um pão preto ultra, ultra amargo. Cara, dá um contraste, é muito louco, é muito bom. E aí, eles também picam esse pão e fazem uma torrada preta, né? Cara, é uma delícia. É uma delícia. O pão estoniano é feito na sauna.
É, pode-se dizer que sim, né? Pode-se dizer que sim. Agora, o pão francês, aqui tem o pão francês. Aqui tem pão francês. Mas, cara, não é igual o pãozinho francês que a gente compra no Brasil. O pão francês aqui, ele é mais compacto, né? Ele também não chama pão francês, né? Não lembro o nome que eles botam aqui, mas eu vi pelo design. Ele é um pão mais compacto e ele, no Brasil, você vai achar esse pão igualzinho que tem aqui na Estônia, 12 meses aqueles... de bloco. Obrigado, Takushi! 12 meses, cara, tamo junto, valeu pelos 12 meses, valeu pelos 12 meses. Então, o pão francês aqui é tipo aquele pão de padaria ruim, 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 que o pão, ele tipo, ele fica meio cru por dentro e fica meio maçarocado assim, tá ligado? E ele é meio amargo, é excesso de fermento? O que que é que ele fica? Cara, eu não sei, mas a massa, ela fica meio amargona assim, tá ligado? Eu não sei que se os caras, sei lá, meteram fermento demais, que puseram lá, porque, meu, não tinha que ter tanta coisa assim, né, no pãozinho. E aí o pão não cresce. É o pão, é, se tá amargo é fermento. É igualzinho. Tem o corte em cima, tal. Só não é aquele pão francês que a gente vê que, cara, o pão cresce, né? Fica até aquela bolsa de ar dentro do pão. Aí ele vira pedra. E ele vira pedra. Pedra mesmo. Você tacar daqui de cima do prédio, acertar algum pedestre na rua, você derruba o cara, né? É igual isso aqui ruim. É, então. Pois é. Não pode-se dizer que é a mesma coisa, né? Agora eu não sei qual que é o padrão do pão francês. Eu tive na França e falhei. E falhei. Eu comi pizza, mas não comi pão francês na França. Devia ter comido pão francês na França para poder tirar a dúvida, né? Cuidado com o pão que cria. Né, pô? Corta com serrote, pois é. Ou bota pra, tipo. É pé de mesa, né? Você pega e corta um pedaço do pão, a mesa tá meio capenga. Se você vai lá e põe no pé da mesa, né? Usa de suporte, aparador de livro. Dá pra usar de aparador de livro. Pão francês na França é pão, né? Você vai lá só. Ah, vou comprar um pão. E é pão. É isso. Dá pra construir casa com pão dormido. Pois é. Pois é, mano. Nossa, o pãozinho, vou te falar, viu? Minha nossa. Mas assim, é, tá aí, tá aí. Tem o pão estoniano, tem o pão francês. Mas vamos voltar para a China aqui. Onde o Naki não esteve. O Naki me enganou. Aqui é destruidor de ilusões, né? Eu achando que ia ter um cara que fala, ah, foi pra China. Tem alguém no chat que foi pra China? Ajuda aí, chat. Não foi o Naki, era a minha esperança. Perdi, perdi. Igual comida japonesa no Japão é comida. Pois é. Pois é. Bom, então, banidos, banidos. Quem quiser falar, quem tiver conta. Quem foi não voltou, né? É, tem essa também. Isso poderia estar acontecendo na Coreia, mas vamos falar disso já já. Então, WeChat. Banimento massivo de contas. Que tá falando de cripto, pois conta cripto, ah, vou fazer, vou anunciar, vou fazer previsão, vou usar. Meu, se tua conta tem coisa de cripto, já era. Naki, obrigado, Naki. Olá, valeu. Naki agora. Naki acaba de dropar as três subgifts pro chat de presente. Quem ganhou foi o Balducas. O Jude Wolf Soul e o Milton Amâncio. Agradeçam a Ionac, vocês se tornam membros do bloco. Mais um mesinho aí, né? Mais um mesinho aí. Que bom, obrigado. Valeu, Nak. Valeu. Nak aí que dropou o subgifts, ganhou 1.500 bloquitos por cada subgift que dropou, hein?
vai farmando bloquito aí, que na hora do sorteio da Ledger lá, isso pode contar muito, né? Isso pode contar muito. Falando em China, é aquele cara que derrotou mestres de yoga e foi proibido de pegar ônibus, ter contas e tudo mais. Olha, eu acho que não é tão difícil, desculpa, amigo velho, aqui na minha cabeça forma uma imagem, derrotar mestre de yoga não é tão difícil, eu não sei se foi na porrada, no que foi, mas não seria de yoga tão difícil, se fosse aí mestre Shaolin e tal, talvez, mas de yoga, cara, os caras vão ficar bem de boa, assim, né? Muito embora, pra quem não sabe, o yoga surgiu como uma arte marcial na Índia, lá no Sudeste Asiático, que o Naki foi visitar, mas não foi no Sudeste Asiático, na Índia, né? Já pela lista. Eu imagino o cara sentado e tomando tapa. Ou flutuando. Ou flutuando. E o cara era do MMA. Pô, mano. Que cara maluco, velho. Pra que vai bater em mestre de yoga, mano? O maluco é do MMA e vai bater em mestre de yoga? O cara tá doido, mano. Que é isso, velho? Que é isso? Ainda mais dentro do yoga, que tem o princípio da não agressão tão forte dentro da filosofia do yoga. Né? Dentro do yoga, cara, a prática da não agressão, ela é... Ele derrotou os caras lá, foi banido. Ah, bem feito, mano. Bem feito. Tem mais que se lascar mesmo. Que besta. Mas tem mais notícia da China. Cara, olha, isso aqui é treta. Essa treta aqui é boa. Em 2018, um cara comprou um carro pelo WeChat. Comprou o carro. Negociaram pagamento em cripto. O cara pagou. E não mandaram o carro pra ele. Começa aí a treta. Então, entraram no WeChat. 2019. Entraram no WeChat. Negociaram um carro, o cara negociaram que ia ser em cripto, o cara pagou e o cara não mandou o carro. O cara ficou com a cripto do maluco. Beleza. Até aí, nada tão estranho, né? Que a gente já não tenha visto acontecer. A questão é que a criptomoeda que foi usada é uma moeda chamada UniH, de um projeto que foi considerado um scam na China, da Unihash. Um projeto que mal nasceu, morreu. Os caras acordaram uma cotação X por um token de qualidade extremamente discutível. Chegaram a uma conclusão sobre a cotação desse token, que tinha acabado de fazer o ICO. O cara pegou esse token Shitcoin Extreme e mandou pro cara. E o cara não mandou o carro. Aí foram pra justiça agora. Na hora que chegou na justiça, a justiça falou assim: bom, primeiro, que quando vocês negociaram, a criptomoeda tava banida aqui na China. Então essa negociação não podia nem ter acontecido. O negócio está desfeito. Esse negócio nunca aconteceu. A justiça chinesa mandando pros caras. Esse negócio nunca aconteceu. Pô, mano. E agora estão lá no litígio lá, porque o cara agora quer receber juros, mano. Quer receber juros aí de 0,60 por dia. A parada já aconteceu há mais de 3 anos. E os caras tretando, cara. Vê se pode. É a mesma coisa que chegar pra vocês. Vamos negociar um carro aqui. Beleza, pago em Shiba. Pô, me paga com a criptomoeda decente, mano. Vai me pagar com shitcoin extreme, cara. Que isso, mano. Sem necessidade. Que quer nada, Lambarre. Você não quer não, cara. Você acha que quer. Você tá se enganando. Né, ó lá, não consigo nem escrever certo aí, ó. Você tá tão eufórico. Né? Isso é ansiedade. É que o seu corpo não queria deixar você escrever. E aí sua mente falou, eu vou lá falar porque eu quero.
Tipo aquele meme do ETzinho. Tá ligado? É isso, cara. Não, não quer não, Alan Barreno. Não quer não. Tem que passar por um detox. Tem que passar por um detox. Babilians, bom dia. Bem-vindo aí, meu cara. Despa, bom dia também. Saudade de comprar Shiba. Que coisas estranhas que você gosta, Alan Barreno. Não seja estranho, cara. É muito esquisito. Não seja esquisito não, cara. Né? Saquinho de vírgulas para Alan. Saquinho de vírgulas para Alan. Por que a Kim tá brigando com o Alan desde cedo? Alan, o que você fez pra Kim Demonha? O que o senhor fez pra tirar a Kim Demonha da sua tranquilidade? Né? Conta pra gente que eu quero saber também como faz. Né? Não, só falando. Só falando, né? Só falando, sim. Olha lá. Fiscal de vírgula. Kim fiscal de vírgula. Toma vergonha também, né? Kim fiscal de vírgula, pô. Já basta fiscal de pato. Tem gente, cara. Tem gente. Eu não vou falar nomes. Mas tem gente no chat que começou a ser seguido por perfil saquinho oficial de pato. Regras gramaticais, Lu. Saquinho de regras gramaticais. Mas tem gente aí no chat que começou a ser seguido por perfil oficial de pato. Não é fique. A pessoa começou a interagir tanto com a Patolândia que, cara, os perfis de pato começaram a seguir o ser humaninho. Só tô dizendo, assim. Eu falo que, cara, eu recebo pato demais. Quem é? Eu não vou falar nome. Mas eu vou falar que tá no chat. Né? Vou falar que tá no chat. Ed, como tá a inflação aqui na Estônia? Aqui tem que escrever rápido, toda hora entra alguém na minha sala, esse alguém geralmente é meu chefe. Entendi. Ai, cara, não tô percebendo... apagou a luz, ela pra mim, please. A produção vai dar uma força aqui. A minha lâmpada apagou, descobri que tá aquecendo a parada, ela desliga lá no, na tomada. Alan, mande chefe comprar BTC. Alan, chama o chefe pra assistir o Morning Crypto junto, cara. Aí fica de boas. Aí você pode escrever com calma. Aí a Kim não vai te taxar, fiscal de vírgula. Faz assim, Alan. Joga uma porrada de vírgula nas palavras, ou pega e já manda uma sequência de vírgula, que quando ela vier te pentelhar, você fala assim, você tá com crédito, pega uma das que eu te mandei. Peraí que estamos arrumando a luz aqui. Cadê? Tô botando errado. Acho que vai ficar assim, beleza. Então manda, isso. Já manda pra ela, manda por sussurro, manda por direct e tal, manda um monte de vírgula. Vou mandar ele comprar Shiba para F com a vida dele. Não, pô, não vai fazer isso com o cara, pô, coitado do cara. Ô, você odeia teu chefe, mano. Ô, chefe do Alan Barré. Ô, você tá fazendo mal pro Alan Barré, cara. O Alan Barré tá pegando ar, velho. Ia mandar você comprar Shiba, mano, que vou é isso. Vou evitar de conversar com a Kim. Não evita não, só manda vírgula na frente. Manda um monte de vírgula, que depois você fica livre. Se ela falar qualquer coisa, fala, pega uma das que eu mandei agora. Resolvido. Então, ó, passando China adiante, que a coisa tá feia por lá no mundo cripto, já não bastou o ban na mineração, os caras alterarem os termos de uso pra banir quem faz coleções digitais, NFTs, não só criptomoedas, mas NFTs também. Na Coreia do Sul, é uma notícia mais tensa aqui. Essa foi feia. Vamos começar por esse tweet. Daniel Hong. Ele falou,
para de me perguntar por que, que eu não vou visitar os amigos lá de Nova York. Para quem não sabe, em Nova York, neste momento, está acontecendo o evento de NFTs lá em Nova York, que é organizado pela galera dos Bored Apes e mais um monte de players da indústria aí. Então está acontecendo neste momento, estão lá reunidos. E aí o cara tá triste porque ele não consegue ir pra Nova York. Sabe por que ele não consegue ir pra Nova York? Presta atenção nessa imagem. O cara está proibido de embarcar. Está proibido de embarcar. Está proibido de embarcar? Por que que está proibido de embarcar? Aqui é onde entra um precedente muito ruim. É este cidadão. É um ex-funcionário da Fundação Terra, que trabalhava no projeto Terra Luna. E todos os funcionários e ex-funcionários da empresa estão sendo intimados a prestar declarações, depoimentos, e estão proibidos de deixar o país. Todos os caras simplesmente bloquearam o acesso a voo dos caras. Cara, isso é muito absurdo. Cara, isso é um F gigante. Então saiu aqui na Cointelegraph também. Eu tinha visto ontem, eu tinha até guardado esse tweet pra comentar hoje. Eu falei, nossa, cara, não é possível. E aí, a Cointelegraph tá escrevendo sobre o assunto. E os caras estão falando aqui. Cara, nenhum de nós fomos notificados. Nenhum de nós foi notificado. Nenhum, ninguém foi notificado. Simplesmente fui tentar comprar minha passagem pra ir lá pro evento de Nova York. E tô proibido. Eu sou ex, nem funcionário era. Eu sou ex-funcionário, eu trabalhei no projeto. Isso aí. Eles estão dizendo que é porque as pessoas vão destruir as evidências ou deixar o país. Ai. Bizarro. Isso eu nunca tinha visto. Dá até dúvida se é Coreia do Sul ou do Norte, né? Pois é, cara. Isso é uma das coisas mais zoadas que eu vi recentemente, de pegarem os funcionários da funcionários e ex-funcionários da empresa e não permitir que os caras saiam do país. Tá falando, cara, tá todo mundo sendo tratado como criminoso, cara. Isso, pô, mano, isso é a puta do absurdo, né? Aí ele falou assim, ó, só pra explicar. E eu falo, eu quero colaborar com a investigação, não tenho problema. Mas a gente não foi notificado. Como que você é banido de viajar e você não é... Cara, né, esse Fatman, que é o cara que tá fazendo as investigações, o cara já tá com 81k followers. Ele foi o principal cara que começou a detonar o Dokuon, né, e agora eu falei esses dias, ele tá metido em tudo que é DeFi, ganhou uma porrada de seguidor. Nesses últimos dias, agora ele virou celebridade aí no mundo cripto, falando, né, dos DeFi da vida aí. Ele tá falando, isso não teria acontecido se você tivesse respondido a intimação. A maioria da galera tá dando ghosting nas intimações. Porra, mano. Cara. Que absurdo. É um absurdo. Né? E o cara falou, cara, eu não fui intimado. Eu quero colaborar, mas, porra. E aí saiu o artigo, então. Vou deixar o link pro tweet também, pra quem quiser ver. Virou crime perder dinheiro agora? Então, aqui no caso deles, eles eram ex-funcionários. Também perderam, né? Mas, putz, cara, a galera sabe quem concentrava o poder, quem tava no controle. Aí vai pegar lá o cara, sei lá. Tudo bem, esse cara, se ele tá indo pra Nova York pra ir pro evento de NFT... Não sei se era, por exemplo, assistente ou secretário, né? Não sei. Eu também não sei quanto a galera ganhava, mas putz, mano.
Isso é muito errado. É errado em muitos níveis. Os caras irem pegar a lista de funcionários, ex-funcionários. Cara, isso é muito bizarro. Isso é muito bizarro. Agora vamos aguardar, né? Vamos aguardar, a galera tá presa no país. Isso é, cara, isso é bizarro demais. Eu não sei nem... Nossa. Bom, passando adiante, vamos falar de Celsius. Nossa, mano, Celsius a coisa também tá bizarra. Ó, lá na comunidade da Celsius, a Celsius mesmo, ela não veio... Eu fui procurar. Não tem notícia do que a galera deve esperar da Celsius, quando vão ter os saques disponibilizados novamente. Não tem. Eles só falam que eles estão trabalhando junto com os reguladores, com o governo, com as empresas para resolver a treta. Ai, Kelvin, ó outro. Putz, mano. Balotinho não aparece, aparece os filhos do Balotinho, né? O cara não deixa quieto. Então, o que tá acontecendo na comunidade da Celsius? Muita gente tá criando conta fake, chamando a galera e falando, olha, a gente tá fazendo o cadastro das pessoas que vão ter o saque liberado. Entra aqui, entra com a sua conta aqui no site da Celsius, que sua conta já tá liberada. Os caras criaram sites fake, criaram e-mails fake, até phishing, né? E estão fazendo muito phishing, e a galera tá caindo. Então a comunidade da Celsius, na verdade a galera da Celsius, veio a público falar assim, olha, é o seguinte, a gente não vai falar pra vocês quando vocês vão ter o saque liberado. Mas quem tá falando tá mentindo. Quem tá falando que sabe tá mentindo. Não, volto a falar, nunca coloque sua chave privada em nenhum site. Muito menos a senha do site num site porque alguém tá vindo pra você falar, olha, tá liberado o saque. É só entrar aqui, ó, tá aqui nesse link, é só entrar e logar com a sua conta. A galera foi comprar pato lá com a Dani, tava atendendo cliente lá. Não vai fazer pataquada com seus clientes, hein, Dani? Ah, foi horrível. Mas como eu sou dono da live, vou... Pronto. Vou amaciar meu ego sozinho. Bom, e aí? Puta que merda. Tá banido. Foi horrível. Horrível. Então a galera da Celsius tá avisando. Serve de recado aqui pra todo mundo. Nunca coloque suas chaves privadas em nenhum site. E se tiver alguém falar, olha, seu saque, você ganhou tantos, entra no site aqui e saca tal, coloca tua senha. Não, cara, não faça. Então tem muita conta fake, muito phishing acontecendo aí no universo da Celsius. Então fiquem espertos. Pataqua Coin, o token da Dani Morales. Pois é, se ela lançar um token, podia chamar Pataqua Coin, né? Podia ser também Quen. Eu acho que dava. Podia ter um token. Ela lança o token dela, o trampo dela, chama Quen. Eu acho que vale. Quen. Eu acho que vale, cara. Eu acho que pode ser uma boa. Até rola também. Também rola. É. Até me perdi aqui nos bagulho. Ó, WB400 vai conversar com você, Dani. Eu acho que pode bater um papo, sim, montar a estratégia de lançamento, né? Ah, que mais a gente tem aqui? Ah, essa notícia é boa. Olha só. Ah, o pessoal do Ethereum acaba de colocar de pé uma testnet da Beacon Chain para fazer mais testes de migração. Então eles pegaram, tinha a Beacon Chain já de testnet, que foi onde eles plugaram a Ropsten.
Agora lançaram mais uma testnet chamada Sepolia, né? E vão começar a fazer outros merges e outros testes para verificar se a rede vai funcionar numa boa, né? Galera no chat, ó, o Alan Barré se propõe a te ajudar, o Elber. Ele ajuda com as promessas, né? Não precisa ajudar com as entregas, ajuda com as promessas aí. Então, testnet Sepolia da Beacon Chain no ar, parece que tá andando. Os caras fizeram até um videozinho mostrando o lançamento da testnet e tal, o funcionamento. Só para ficarem testando aí, fazer o segundo merge que vai acontecer muito em breve. Os caras botam um monte de tela, né? Uma do lado da outra, todo um monte de terminal. Mas o que ela está mostrando aqui, na verdade, é que os blocos estão sendo validados. Então já tem validadores, está rodando e tal. E logo mais, então, teremos... Ó, os caras estão falando aqui para o dia 28 de junho, mas não bateram o martelo ainda na data. Não tem a data ainda correta, né? Ó, a Sepolia foi lançada em outubro de 2021, no final do ano passado, né? É a testnet mais recente dos caras. E agora puseram a Beacon Chain da Sepolia para transformar a Sepolia, que é Proof of Work, em Proof of Stake. Muito Sepolia ficaria mais brilhante. Pior que é, né? A testnet super brilhante. Super brilhante. Então teremos aí muito em breve. Eu tô até procurando aqui ver se eu não perdi a data, se foi só aquilo lá mesmo. É, não tem data mesmo, tá? Estamos ainda sem data. O pessoal tá falando que se tudo der certo com os próximos merges, muito provavelmente em agosto de 2022 teremos efetivamente o merge do Ethereum. Então tá cada vez mais próximo. Então se final de junho agora tiver o merge da Sepolia, a Robstein tá funcionando numa boa. Todas as tretas foram resolvidas, os bugs foram resolvidos, tá tudo ok lá funcionando. Agora, migrando Sepolia. Depois tem mais uma para migrar. Depois tem mais uma, né? Depois que passar o terceiro teste, a terceira migração, aí eles estarão prontos definitivamente para fazer a migração do Ethereum para o Ethereum Proof of Stake em agosto de 2022. Muito esperado. Muito embora o pessoal vai tendo sucesso nas que estão fazendo. Vamos ver o valor do Ether. 0% de variação. 1.150. Subiu um pouquinho, né? Vamos ver os últimos 7 dias. É, nos últimos um mês aqui a coisa voltou um pouquinho agora. Então talvez esse poli aí deu um pouquinho de gás, né? A galera deve ter gostado. Mas o Ethereum vem aí numa queda constante. É, eu vi alguns tweets de gente falando, nossa, o Vitalik acerta o topo. Todas as vezes que o Vitalik faz uma venda grande, ele acerta o topo certinho na hora de vender. Eu acho extremamente questionável se é o Vitalik que acerta o topo ou se ele tem recurso suficiente para começar um movimento de venda. E a galera que tá próxima já vende na sequência, e aí depois vem os desesperados na sequência, o Vitalik vendeu, e sai vendendo também e derruba o valor. Eu sei lá, cara. Ah, o Vitalik acertou 3 topos, ele acertou 3 vendas. Eu acho que, tipo, é coincidência, o cara é bom, ou o cara é ele que começa o movimento, né, de queda da moeda. Porra, cara. O cara é bom de timing. É, mano, efeito manada, né, cara? Vamos brincar, vamos combinar. Brincadeira, cara. Já pode vender curso de trading, né, o Vitalik.
O cara nem faz trade, ele resolve vender. Nossa, cara, era topo. Não é por aí, né? Não é por aí. Vamos combinar que não é por aí. Não é todo esse poder, assim, né? Tem um... E aí, o Vitalik, coach de venda do topo. Pois é. E aí o... Ele sempre vende bem porque está sempre fazendo DCA invertido. Ah, sim. Ele sempre está fazendo DCA invertido. Entendi. Entendi. E aí... O Vitalik, a última notícia do Vitalik, com essa queda do Ethereum, tudo, é que ele mudou de emprego. O Vitalik, então, as notícias aqui, ó. É, peraí. Nossa, perdi o bagulho da notícia. Tá aqui, ó. Pois é. O Vitalik, então, notícia, deixa a Fundação Ethereum e começa a trabalhar agora como consultor de turismo. Consultoria para viagens. Ele, o último post que ele fez no seu blog recentemente, ontem, foi para ensinar as pessoas a montar sua mala de viagem. É brincadeira, né, galera? Ele não largou no céu da fundação. Mas ele fez um post, sempre o blog dele todinho voltado para tecnologia, falando do, né, da onde vai, para onde tá indo e tal. E aí o Vitalik mete um post explicando que no passado ele usava mochila de 40 litros e que como ele viaja muito... o tempo todo, vive como nômade nesses últimos 9 anos da vida dele e tal. Ele hoje consegue viver com uma mala de 40 litros, que carrega o laptop dentro da mala e as coisas que ele tem que são úteis para a viagem. Aí ele começa a descrever como que ele arruma a mala. É, essa bolsinha aqui do elefante é a bolsa do notebook dele, que ele carrega de ombro, assim, né? Aí ele conta que ele tem um barbeador portátil para celular, que é muito importante as pessoas passarem tudo na vida para USB-C, né? Porque aí você não tem que ficar carregando adaptador, cabos. Essa parte eu acho real, tá? Que você puder adotar de USB-C na sua vida é melhor, porque você, cara, vai facilitar muito os cabos que você tem. Tem que ser, ele diz que a galera tem que ser maximalista de USB-C, né? Maximalista de USB-C. Aí, fala que é muito importante você economizar centímetros cúbicos, né? Ao invés de dólares, quando você é um viajante e tal. Um carregador de notebook e carregador de celular. Aí ele fala que ele carrega, né? Que as roupas dele de viagem são 8 camisetas, 8 pares de cuecas, né? 8 pares de meias. Nossa, o que aconteceu com a Dani? Ela chegou aí de repente e me manda uma... Não, pera aí, deixa eu pausar aqui, cara. Foi muito random essa da Dani agora. Foi muito random. Ô Dani, a gente tá falando aqui sobre consultoria de viagem. E que você chega aí no rage, cara. Você chega aí no rage gritando, eu não entendi. Manda o pato mesmo. Só não mandei mais porque fiquei com vergonha. Pois é, fica de pataquada aí, mano. É essa. Vamos voltar pro Vitalik aqui, foco, que o Vitalik mudou de emprego. Cara, o cara agora é especialista em viagens, mano. Vamos respeitar aqui, né? Meias. Aí ele explica, né, os tipos de meias, como que você tem que balancear as meias e tal. Aí ele fala de layers pra temperatura. Então, tipo, ele tem uma tabelinha aqui, né? Ah, ele deve olhar assim e falar, 20 graus, então eu saio só de camiseta. Aí tem provavelmente as temperaturas limite dele aqui, né? Ah, 13 graus é camiseta e uma malha, né? Uma malha, tal. O agasalho ele põe se tiver 7 graus.
Zero graus é a jaqueta, né? A malha e mais uma camiseta, tal. Não, pensando, só vi um post que te marquei sobre a ID descentralizado. Não vi, cara. Não vi, não. Marcou onde? Foi no Twitter? Eu não vi. Não vi, não. Logo mais deve sair o bate-papo aí com os bitcoinheiros. Twitter? Não vi. Não vi, não. Eu vou dar uma olhada depois. Então, cara, tem uma tabelinha e tal. Aí ele fala das coisas que são miscelâneas, mas que é, né, importante pra ele. Estantezinha pro laptop. É, mais sobre a estante, o suporte do computador, né, as marcas que ele usa e tal. A bolsinha de remédio, que ele carrega a bolsa de remédio com vitamina, com medidor de CO2 para ver se ele não tá com Covid. E eu achei assim, né, tem bastante coisa, né? Filtro de ar, filtro ultravioleta, né? Deve ser protetor solar, né? Protetor solar. Aí ele fala, ah, você tem que levar coisas legais. A luva, tem que ter luva, luva mobile friendly. Aí ele coloca aqui, né, as roupas que ele usa em casa. Mano, é muito randômico, é muito aleatório, né? De repente tá recebendo a notificação que o Vitalik fez um post novo, aí você fala, nossa, ele vai falar de alguma coisa da situação do Ethereum nova aqui, pra onde que tá indo, aí você vai ver, velho. é um post com recomendação das paradas de viagem, mano. Eu juro, eu fiquei chocado quando eu vi essa parada. Tinha que compartilhar com vocês para ver se vocês sentem o mesmo tipo de sentimento que eu tive no momento que eu li isso, né? Quando você tá viajando, você tá nômade, você precisa estar em alguma comunidade, você tem que ter algum tipo de rotina, né? E aí vai, cara. Né? É isso. Mano, olha o tamanho do post, cara. Eu juro, foi muito aleatório. Essa aqui foi muito aleatória. Foi muito aleatória. Se você olhar os outros posts do Vitalik, tô carregando aqui, ó. Ele falou, ó, formas de utilizar ZK Snarks para privacidade, onde utilizar blockchain para aplicações não financeiras. É coisa que a gente sempre acaba falando aqui, né? Identidade, outras coisas e tal. Experimentos, defesa do Bitcoin, do maximalismo. E, cara, como os trusted setups funcionam, isso aqui ele tá falando claramente de ZK Snarks. Soulbound são aqueles NFTs, a gente já viu esse post dele aqui também, que são aqueles NFTs que são vinculados a uma wallet, o cara não pode transferir, por exemplo, um certificado de graduação. Não pode transferir, né? Ah, de repente a empresa, a posição que você ocupa na empresa, o cara vai lá e te dá um NFT falando que você trabalhou nessa posição, para servir inclusive de CV, né, de currículo. Aí você vai e passa pro amiguinho. Imagina, não dá, né? O amigo vai lá e mostra, eu trabalhei, prova. Aí o cara mostra o NFT, ó, tava aqui, depois ele te devolve. Vai ter um mercado de aluguel de NFTs, de certificados. Você conclui o curso tal e aluga o certificado pras pessoas. Não pode. Né? Então, Soulbound são esses NFTs que ficam vinculados ao wallet. E por aí vai, cara. Não tinha nada randômico, aleatório, como esse post que ele fez. Deve ter sido IA, né? Pois é. Eu acho que deve ter sido IA. Ele mandou no DALI lá, DALI, para fazer um texto, né? E eu tô... Tá, é GPT-3, né? Aí mandou lá e saiu esse texto aí, ele postou. Porque, cara, não é possível, mano. Foi muito aleatório. Ontem eu fiquei chocado. Para quem não sabe, tá aí o blog do Vitalik, já há muito tempo ele vai postando coisas lá, em diversos idiomas. O link tá aí. Tá, quem quiser acompanhar, ele escreve muita coisa boa.
Ele tem muitas. A forma de pensar do Vitalik é muito interessante. Ele pensa muita coisa boa para a tecnologia. Não que esteja acontecendo com o Ethereum exatamente como ele vislumbrou. Não é o caso, né? Muitas das vezes. Bom Mas dia, muitas das coisas que ele galera. escreve assim são muito legais de acompanhar. Bom dia, Kennedy Leste. Obrigado pelos 6 meses. Tamo junto aí, viu? Obrigado pelos 6 meses. Ó, Lambarre, eu acho que bateu errado. O Lambarre falou. Pois é, né? De repente o maluco foi lá e achou as dorgas velhas lá na casa dele lá, acabou fazendo uso de tóxico, né? Tava vencido. E aí o cara pega e me manda um texto no blog falando sobre um guia de viagem aí para os viajantes, né? Para os nômades. Eu achei bastante aleatório. Bastante aleatório. Cogumelo é errado, né? Pode ser, cara. Pode ser. Né? O Dom Pessoa, os caras estavam protestando, falando que o Vitalik é o anticristo. A gente vai chegar nessa aí, tá? A gente vai chegar nessa aí, Dom P. Santos. Tá na pauta de hoje, né? Bom, e na onda do Bitcoin. Bom, já falamos de Vitalik F-Ethereum, né? Vitalik virou aí consultoria de viagem. Acho que ele vai abrir um Instagram. Agora é virar influencer. O negócio agora é só bater um Instagram do Vitalik agora. Ele vai começar a fazer foto de viagem, assim, né? No Insta dele direto. Acho que, né? Mudou de ramo. Ele desencanou do Ethereum, ele tinha feito aquela sequência de posts lá dizendo como ele estava desiludido, como ele estava chateado com o ecossistema, tudo. Eu acho que pegou. Pegou. O Vitalik, de repente, está precisando de umas férias aí, né? Bom, e aí, depois do Vitalik precisando de férias, vamos falar da morte do Bitcoin. Ontem a gente viu o obituário. Ontem a gente acompanhou aqui o obituário do Bitcoin. Hoje, eu trouxe mais uma informação interessante aqui, ó. Eu fui lá no Google Trends. Eu fui lá no Google Trends e coloquei lá Bitcoin Dead. De morto, não pai, né? Não procurar o pai do Bitcoin. Bitcoin morto. Deu ATH, cara. Não foi ATH ainda, né? Assim, nos Estados Unidos deu ATH. Para quem acha que os Estados Unidos é o centro do mundo. Uai, cadê os Estados Unidos, mano? Ah, tá em português. Tá em português. Estados Unidos. Nos Estados Unidos deu. Então, a galera nos Estados Unidos deu ATH da morte do Bitcoin. No mundo, não. No mundo, não. Né? Morreu, mas perfis Goodman bem. Mas passa bem. Mas passa bem. Morreu, mas passa bem. E no mundo. Não deu ATH. A ATH foi na era. Cadê aqui, ó? Ó. Nessa época aqui, final de dezembro, né? Final de dezembro. E essa galera que achava que o Bitcoin estava morrendo no final de dezembro, não tinha ideia do que viria a seguir. Início de 2018, né? Mas aqui, final de dezembro, a coisa já estava ficando estranha. Já tava ficando meio esquisita já pro Bitcoin. Mas nessa época aqui ele já tava batendo topo ainda. Né? Mas é que teve umas despencadas. Então no mundo não deu ATH. No mundo não deu ATH. Mas me parece que pode ser o fundo do poço aqui, né? Porque, cara, a galera toda já fala: ah, morreu, morreu, estão procurando sobre morte do Bitcoin, tudo. Cara, do chão não passa. Será que esse é o chão? Será que chegamos ao fundo do poço no Bitcoin finalmente? Será? Será? Ó, nos Estados Unidos, onde a galera mais acha que o Bitcoin morreu é nessa região aqui, ó. Califórnia, Oregon, Capitulo. Nevada. Nessa região aqui, a galera capitulou? Pode ser, né? Pode ser, pode ser. Ó, Edilson, o chão é zero, né? É o suporte mais forte que tem do Bitcoin, é zero. De lá não passa, né? De lá não passa.
E aí os caras, Bitcoin Crash Price. Nossa, tem gente. Aumento repetido das procuras sobre o preço da Ripple. Nossa, mano. E o Walking Dead Season 8 também. A galera tá procurando aqui, né? Aqui eu tinha colocado nos últimos 5 anos. Mas aqui vendo no mundo, a gente teve algumas vezes, né, que a galera ficou muito desesperada. Então, é isso aqui, esse crash de 2017, início de 2018. Esse aqui foi um forte, né? Talvez se... O pessoal tinha hoje falando, dessa vez foi mais forte que o de 2017. Eu falei, eu tenho dúvidas. Não acredito que tenha sido assim. 2017 foi muito forte. Porque ele só pega os últimos 5... Ah, não, dá pra colocar período personalizado também. Vamos colocar período personalizado? Vamos colocar de... Dá pra escrever. Vamos colocar aqui de 31 do 10 de 2009. 2008. Não, ele não pega esse período todo, é muito, muito longo. Vamos ver 2000. Ah, mês primeiro. Não, também não vai, é muito... Ah, deu. Vamos ver o que ele faz aqui, ó. Ó, coincidentemente aqui, ó, março de 2014 teve um grande aqui em dezembro de 2017, que ele considerou esse aqui o 100%, né? Aí teve um aqui nessa época, início do ano passado e maio. Olha maio também, quando teve... esse aqui foi movimentado por causa de... Isso aqui foi Mt. Gox. Né? 2013, início de 2014. Isso aqui foi Mt. Gox. Né? Esse aqui foram os ICOs. Esse aqui, dezembro de 2018... Ah, esse aqui também é fácil. Esse aqui, ó, novembro de 2018... É que teve, aqui teve Segwit, teve ICO, tudo junto, né? 2018, dezembro de 2018, o que aconteceu em dezembro de 2018? Eu não lembro. Se vocês lembrarem aí, fala no chat. Eu não lembro qual fato marcante em dezembro de 2018 que o Bitcoin morreu. Não lembro, fevereiro de 2019... Início de 2019. Não vem na minha cabeça. Não tô lembrando o que aconteceu aqui. De fato marcante. Aí teve isso aqui. Janeiro. E essa de maio. Né? De maio foi o banimento da mineração do ano passado. Né? Banimento da mineração na China. E essa onda onde nós estamos aqui, né? Eles não têm todos os dados ainda, mas aqui vai consolidar. Pelo período todo aqui vai consolidar logo mais. Mais dos últimos 5 anos. A gente tá aqui. Então, assim, eu acho que tá muito cara de fundo do poço, né? E é a hora que a galera, tipo, tudo chorando. O mercado já deu aquela limpada nervosa. Tem mais coisa para limpar ainda. Pode ser que ainda dê uma melhorada ainda no mercado. Mas no Canadá, cara, o Canadá é a galera mais desesperada que nos Estados Unidos. Olha só isso, que coisa. E pesquisas relacionadas, XRP. O Bitcoin tá morto em 2018? Interessante, né? Interessante. E aí, falando em mortes, né? Vamos voltar lá pro Solend, que os caras votaram ontem. No cancelamento dos votos que aconteceram no domingo. E aí, eles introduziram uma nova proposta para ser votada, que está aberta para votação neste exato momento, que é SLND3, que eles falam o seguinte: essa proposta, ela é temporária.
Temporária. Por que temporária? Ela prevê a introdução de um limite para os empréstimos. Então o cara pode tomar só até 50 milhões. Viu? Ô Dani Morales. Não adianta chegar lá na plataforma querendo pegar mais de 50 milhões. Isso vale para você e para o Fabilians. Que chega aí nas plataformas e fala, tá aqui, ó. Tô depositando, tô tomando empréstimo aqui. Não. Limite para tirar da plataforma aí. Limitaram em 50 milha. Mas, o que acontece? Eles colocaram o limite assim, de 120, e aí vai reduzindo gradualmente de hora em hora até chegar a 50. Tá? Eles estão com uma meta aí de redução de $500 mil por hora. Então eles estão avisando a galera, ó, se você tem fundos lá, vai diminuindo, vai mexendo aí. Eles estão forçando aqui o máximo da liquidação, né, o fator de 20% para 1%, é para evitar da galera ser liquidada, né? E também isso dá o cap máximo de quanto que pode ser liquidado de uma vez só. Então, tinha um limite de 20. Ah, tomou um liqui. Vai tomar 20% de cara. Então, diminuíram isso para 1%. E também estão colocando a penalidade pelo liqui, pela liquidação, de 5 para 2%. Tá? Isso aqui é uma cópia do que está lá para ser votado. O que está sendo votado é esse, nesse momento. Já chegou? Eu não tinha visto aqui se esse tinha chegado. Deixa eu só ver isso aqui. Volta aí, meu querido. Pra página de trás. Vamos ver se eu tirar esse Explorer aqui. Bom, aparentemente morreu. Não, tá aqui. Voltou. Então, ó. Ela não tinha atingido o quórum ainda. Né? Precisa atingir o quórum, não tinha atingido o quórum, vai ficar aberto por mais 11 horas. Tem 428 mil votos. Então tá aí, 428 mil votos até o momento. Ainda não atingiu o quórum, estão aguardando. Então essas mudanças, ela impacta diretamente de como esse DeFi vai funcionar. Só que eles disseram que são medidas temporárias. É só para evitar que uma queda de preço saia liquidando a exchange inteira, porque parece que não tem nem o SDT mais lá, o SDC, o SDT, é o SDC. Não tem nem o SDC mais para os usuários, porque o cara lá pegou tudo para ele. Né? Então, voltando, agora vamos voltar lá no que aconteceu no domingo. No domingo, teve a votação, né? A votação teve... Não, esse aqui é o... Deixa eu só ver se esse aqui é... essa. Tá muda a live? Vocês não estão me escutando? É normal, né? Eu tô vendo aqui no gráfico, aqui tá normal o áudio pra mim. Aumenta o volume, miojo. Então, o que aconteceu aqui? Nesse DeFi, a gente viu lá no domingo que os caras puseram em votação uma proposta para confiscar as moedas de uma baleia, né? Para confiscar as moedas da baleia. A gente viu aqui que teve 97,5% de aprovação, com 1 milhão e 155 mil votos. Sim, né? E aí você fala, nossa, mano, então... Oh, teve gente pra caramba que votou, né? 30 mil votos ali, né? Número de votos, 30 mil... não, é 30 mil não. 1 milhão de votos, 1 milhão 155 mil, sim, né? 97%. Mas tem uma coisa super grave, cara, que tem que ser falada. E eu não entrei aqui ontem porque eu não conhecia a plataforma. E aí eu fiquei na dúvida, eu fui fuçar. No que eu vim fuçar aqui no Explore, eu vi o seguinte... A gente viu o número, né? 1 milhão 150 mil. Certo? 1 milhão 150 mil. Beleza. Só que
Desse 1.150.000, me parece que 1 milhão é só de um cara. Esse cara aqui que a wallet começa por 6HFXH. E que se você pegar só ele, praticamente... Aí os 150 mil, tá bom. Pega o segundo lugar, que tinha 42 mil. O terceiro lugar com 40 mil. E 39 mil. Já dá mais de 1 milhão e 100. Fácil, né? 1 milhão e 110. O resto tá diluído no resto da galera. Cara, a gente tá falando aqui de um processo de votação em que 3, 4 pessoas controlam a tomada de decisão da parada. Ah, é uma DAO. Levou pra DAO pra ser votado na DAO. Foi mesmo? Tem certeza? Porque me parece que a distribuição desses votos tá muito longe de tá, assim, bem distribuída. Aí beleza, aí você volta. Aí você fala, ah, legal, vamos ver as outras? Vamos. Então teve a 1, que foi pra tomar. Aí na sequência, ontem, eles votaram a 2 pra revogar a 1. Vamos ver quem são as pessoas que votaram na 2? Aí a gente vai lá, 1 milhão 480 mil votos pra revogar. 1 milhão 480 mil votos pra revogar. Beleza, guarda esse número. Vamos lá no Explore. O cara do 1 milhão votou. Votou um cara de 258 mil. Votou um cara de 135 mil. O resto tem 13 mil votos. Outro tem 12 mil votos. E aí, daí pra baixo, os caras têm menos de 5 mil votos, cara. Assim... Será... Pergunta, chat. Será que é possível manipular a tomada de decisões no que poderia ser o maior DeFi do ecossistema da Solana? Cara, só esses três primeiros aqui já dá quase o quórum. O resto é tipo, é migalha, cara. O resto é migalha. O peso dos votos, com os votos desses caras aqui. A gente tá falando de 1 milhão 480 mil. Onde? Um vota com 1 milhão. O segundo com 258 mil. E o terceiro com 135 mil. E aí? Olha isso. Aí você fala, não, foi colocado na DAO pra galera votar lá. É público, transparente. Tá. E aí? É DAO mesmo? É descentralizada mesmo? É descentralizada pra valer? Agora, nessa atual aqui, que foi a última que eles colocaram ontem, está sendo votado, né? As baleias aqui não votariam. Olha só, são 4 baleias, cara. Duas delas votaram, a de 258. E a de 135, votaram. Essa aqui de 250 ainda não votou. E a de 1 milhão ainda não votou. Cara, são 4 caras que não importa o que o resto do ecossistema definir. Pouco importa. E vou mais longe. Talvez, pelos números de votos que esses caras têm, os 4... não chegam no potencial de voto do primeiro. Esse aqui é de 39. Esse aqui tem 40 mil, cara. Tem 40 mil votos. Mesmo pegar o quinto, cara, aqui, ó. Esse é 13 mil, 13 mil, ó. 40 mil votos. 13 mil, 13 mil. Se pegar e somar os 5 primeiros... Ou os 5 segundos, né? Do segundo até a quinta posição.
não dá o número de votos do primeiro. Ou seja, me parece, abri a janela errada, me parece que é muito difícil alguém realmente tomar a decisão que seja da comunidade nessa plataforma. Quem foram os caras que votaram para confiscar a baleia? São sempre os mesmos, 1 milhão votou. Só que 1 milhão votou para confiscar e votou também para desconfiscar. Olha lá. É esse cara aqui, ó. É esse 6HFXH. Esse cara aqui é o cara que tá... É esse cara. Mas se você olhar pelo ponto de vista do cara que está segurando um saco dessa não, pelo menos o voto ele tem que ter vantagem KEKW. Então, mas ele tá com o... Ele depositou Solana, né? Na plataforma. A questão é que esse cara depositou Solana. Ou seja, é um cara ultra endinheirado que pode controlar provavelmente o maior DeFi. Não importa o que os caras colocam, depende da vontade desse cara. Porque se você somar as outras posições, dificilmente chega na tomada de decisão desse maluco aqui. Sozinho. Sozinho. E aí, de quem que é essa wallet? Eu particularmente não sei. Não cheguei a fazer uma pesquisa para tentar identificar de quem que é essa wallet. Se essa wallet é do dono da plataforma, se essa wallet é de um dos fundadores da Solana, eu não sei. Mas o que a gente olhando aqui, e tá muito claro, tá muito óbvio. Nesse DeFi, que provavelmente é o maior DeFi do ecossistema da Solana, o que esse cara decidir vai ser feito. Único e exclusivamente. Porque é o que ele decide. Em algum momento as baleias aí vão querer dumpar a shitcoin. Talvez a distribuição fique mais igual. Eu vejo como problema maior se tiver como imprimir mais Solana. Não, porque aí fica pelos validadores, né? Fica lá no processo de validação só. Ah, ó, o Ren Prado falou, esse cara aqui é o dono de um dos... É o dono dos fundos de 170 milhões e ele tá só zoando com a rede. Olha lá. É brincadeira, cara. Atingiu aqui? Ó, já passou. Então o threshold de 1% já passou a votação. Se ela encerrar agora, ela provavelmente seria... Não, acho que 2 já foi, né? Pô, é, tem que passar é a terceira. É a terceira. Deixa eu ver o threshold aqui. Threshold. Não, tá em 0.43. Precisa passar 1%. Ainda não teve 1% dos votos. Ainda não teve 1% dos votos. Tá em 0.43. Mas vai ter. Vai ter. Questão de esse cara votar passa. Esses caras votarem passa. Esse grandão aqui, baleona, votar passa. Uma verdadeira baleia jabuti, né, Petri? Porra, cara, esse cara é o verdadeiro baleia jabuti, mano. Ó, de Solana ele ainda tem 21 mil Solana. Né? Olha, é um cara bastante ativo, ó. Fiz uma porrada de transações aqui recentemente. Tem tokens, o cara? Tem Solana Hino. Existe um Solana ainda, eu não sabia. Eu não sabia, mas para vocês verem como essas shitcoins elas se espalham pelo mundo, criaram no ecossistema da Solana, criaram Solana Hino. Não era bom o suficiente ter Shiba Hino no ecossistema do Ethereum. O cara vai e mete um Solana Hino no ecossistema da Solana. Ah, mano, pois é. O cara tem uns NFT que estão tagueados como scam. Tem 5 scam lá também. O cara tem em USDC, tem bastante. 8.387.000 dólares em USDC na Solana.
E por aí vai, né? Ixi, se olhar pelo jeito aqui, o cara é um colecionador, mano. O cara compra moeda de tudo que a galera lança, hein? Shadow e Super Coder. Teve uma coleção chamada Shadow e Super Coder. Dá pra abrir? Quero ver. Que raio é isso? Os caras não... Mano... Tem, cara, um NFT, olha só. Os caras lançaram um NFT chamado Shadow e Super Coder. O cara comprou o NFT Shadow e Super Coder. Teve na wallet dele. Cara, é... Brincadeira, mano. É brincadeira. Bom, então voltando só lá na Solend, fica muito claro que uma pessoa tem controle sobre o protocolo, sem sombra de dúvidas aqui. Tá? Uma pessoa tem controle sobre o protocolo. E... Ah, o Fábio falou ali, mas mesmo que o cara de 1 milhão não vote, olha o poder de voto desses outros. Pois é, né? Pois é. É 4, 5 caras. Três já tomam a decisão pelo resto, né? Três já tomam a decisão pelo resto. O Cypherpunk mandou ali, né? Eu sempre penso em shitcoin como empresa disfarçada. Se eu sou fundador de uma empresa que colocou capital e meu tempo no começo, eu quero ter o direito de tomar decisões. Mas se eu começo a me diluir e ter sócios, aí o poder distribui. Eu concordo contigo. Concordo contigo, mas aí você não pode falar que o projeto é descentralizado. Né? Você fala assim, ah, é uma empresa. É uma startup. É, não tem nada de descentralizado. Não pode falar que a coisa tem algum nível de descentralização. Porque não é nem concentração. A gente pode chamar de centralização mesmo. Né? Agora, uma coisa que é para ser feita a partir da comunidade, a distribuição tem que ser muito melhor. Muito, muito mais bem feita. Né? Ah, mas aí você não tá na moda. É, tá aí, né? Aí fica o tiozão cringe aqui fazendo o stream, né? Em vez de estar multimilionário nas Bahamas. É, verdade, verdade. Eu concordo contigo. Não tá em Nova York no evento de NFTs. De Nova York. Márcia, obrigado pelos 4 meses. Tamo junto. Tamo junto. Brigadão, brigadão. Cara, é muito bizarro esse mundo. É muito bizarro esse mundo. Isso aqui é um dos maiores DeFi's do ecossistema da Solana, tá? Imagina o resto. Nossa, cara, muito F. É daí pra baixo o buraco. Ah, você tá nas Bahamas, abre a janela. É verdade, é só abrir uma janela nova, né? É só abrir uma janela nova com fundo de praia. E beleza. Fico aqui olhando pra tela o dia inteiro, né? Bom, passando aqui dos NFTs, só pra vocês, isso aqui eu tô mostrando pra vocês ficarem espertos e entenderem que a gente tem que analisar melhor os projetos pra entender o nível de centralização. E quando o cara vem com uma historinha dessa, olha, coloquei um projeto pra ser votado. Foi pra voto, passou na votação. E aí todas as mídias falam, não, mas o cara mandou o projeto pra ser votado. Cara, mandou. Mas não mandou só de pro forma? Porque, tipo, eles poderiam ter tomado a decisão por si mesmos, não precisava ter passado, porque é só pra falar que fez, saca? Só pra falar que fez, porque nenhuma mídia que postou sobre o assunto foi lá olhar a quantidade de votos de cada um. E eu fiquei encasquetado com esse negócio ontem. E aí hoje eu fui puxar de novo pra olhar, porque eu vi que teve mais mídia falando. Aí ficou na minha cabeça, eu falei, mas espera aí. Passou com 97% dos votos. Ontem isso aí não me bateu direito, saca? 97% dos votos, cara, é muita coisa. Ter passado a confiscar os fundos do cara. Pô, a comunidade inteira dentro de um DeFi, era mesmo a favor de confiscar a wallet do cara? Não tava batendo. E aí,
entrei e falei, deixa eu dar uma olhada aqui na distribuição dos votos, ver se tem um jeito de olhar. E eu comecei a clicar em tudo e fui ver. Quando eu cliquei no Explore, aí caiu a ficha. Aí com a ficha eu falei, olha só que coisa, então. Se tá cinza, não votou ainda, mas esses são os caras dentro do ecossistema. 1, 2, 3, 4, 5, 6 caras aqui, ó. Mas pegar só os 5 primeiros, os 4 primeiros já dominam, os 3 primeiros já dominam. Se o primeiro não votar, agora, se os... do segundo ao quinto ou sexto votar e todo o resto junto, é capaz de não bater o primeiro. Nessa distribuição bizarra. Esses caras aqui, ó. Esses aqui representam. Eu acredito que representa a comunidade, esses caras aqui. Ó, o cara que tem 13 mil e tal. Isso aqui parece ser um número mais condizente com... as pessoas estão chegando no protocolo, estão lá. Comprando, participando e tal. Agora, isso aqui não. Isso aqui não. Isso aqui, cara. Isso aqui de jeito nenhum. Mano, isso aqui foi feito no começo da plataforma, provavelmente. Não é possível. O cara acumular tanto poder aqui. Né? Deveria ter um teto Nadal. Eu acho que... acho que a questão, Fábio, não é colocar um teto na DAO, mas eu acho que a distribuição no início de projeto deveria ser mais bem feita. Eu acho que a maior parte dos projetos de DeFi, eles pecam, assim como o Cypherpunk colocou, o cara tá fazendo o projeto dele, ele começou o projeto, ele vai ter mais token. Beleza, então você vai colocar que os founders não vão votar, né? Se é para um projeto ser votado pela comunidade, os founders não votam. Senão o cara fica holdando o token, aí o token morre, continua shitcoin, e o cara só mantém o controle sobre a plataforma, sobre o ecossistema. Então eu acho que tem que ou ter uma distribuição melhor do poder de voto. Por isso que quando... a ideia que eu tive para a DAO aqui da live, tentei uma coisa onde eu, a Miriam, tivéssemos o mesmo poder de voto das pessoas e que o poder de voto das pessoas fosse maior conforme o tempo que elas estivessem apoiando o programa. E aí nem eu e nem qualquer outro... Era um DAO que não tinha teto, não tinha nada, ninguém podia votar nela não, porque na DAO não tinha descentralização. Kim, isso foi lindo, Kim. Isso foi lindo, merece até um Moments. Moments pra Kim aí, ó. Poetisa. Do bloco, cara. Foi muito legal. Merece até um Moments. Ó, pega o Moments aí, quem quiser. Já dropei o Moments aí, ó. Aproveita, abre o chat aí e pega o Moments. Kim... poetizando. Cara, foi muito boa. Era uma DAO que não tinha teto, não tinha nada. Ninguém podia votar nela não, porque na DAO não tinha descentralização. Pois é. Muitos danos de aula na educação infantil, né? Pois é, eu entendo. Eu consigo perceber. Então, assim, voltando, né, nesses DeFi. Pega o Moments aí, não perde a chance de pegar o Moments aí, hein? Ou você faz uma distribuição melhor, como a gente tá tentando fazer na nossa DAO, que tá meio mortinha, né? Precisa passar, cara, eu preciso conseguir tempo pra passar ela pra mainnet, porque na testnet ela já deu o que tinha que dar. Eu acho que eu queria testar Snapshot, aquela outra plataforma pra gerir DAOs. Do que a Aragon. Eu acho que a Snapshot, ela tá mais legal pra gerir DAO do que a Aragon. Então, no nosso modelo, como que funciona? A pessoa ganha um voto pra cada mês que ela tá ativa com a sub no canal. Aí o cara veio. O cara é founder.
É founder, assim, tava no início. Mas ele ficou 6 meses sem dar sub, não ganhou voto. Não ganhou ticket pra votar. Então, assim, dessa maneira, eu, a Miriam, a gente tem tanto poder de voto quanto as pessoas que estão apoiando o programa desde o início. É igual, né? É igual. É mais distribuído. Não começou com... Ah, vamos fazer um pré-mining aqui de tokens de voto, eu controlo tudo. Não, cara. Aí qual a graça? Aí qual a graça, né? Eu quero ter uma DAO, quero participar de uma DAO onde eu possa participar, literalmente, votando nas pautas, sem correr o risco de influenciar a decisão. Senão, qual o sentido? Qual o sentido dessa DAO? Como essa aqui, cara. Uma DAO em que um cara tem mais voto que a somatória dos próximos. Você tá de brincadeira. Isso aqui não vale nada. Não vale nada de nada. É só pra conversa pra boi dormir, né? Que a gente chama. Isso é palhaçada. Palhaçada. Então estejam avisados, sempre chequem quando é uma criptomoeda a quantidade de holders e a distribuição das moedas nas mãos desses holders. Ah, mas é uma DAO. Cheque a quantidade de participantes da DAO e o poder que algum desses participantes vão ter. Se não, cara, você tá lá e fala, eu faço parte da DAO. Eu acho que é bacana entender esse mecanismo da DAO, porque daqui 2 anos, quando começar a entrar no mainstream, e a galera começar a cair a ficha, o que, que é uma DAO, como que ela deve funcionar, pelo menos 2 anos de experiência na DAO vocês vão ter. Fala, tem experiência em DAO? Tenho. Quanto? Tenho 2 anos de experiência, a galera vai estar chegando. A galera do Bitcoin morreu, que quer comprar Bitcoin, tudo na próxima, na próximo estouro de boiada, vocês já vão entender qual a dinâmica, né? A gente testou a DAO na Aragon. Eu gostaria muito de testar a DAO também na Snapshot. Eu acho que pode fazer sentido. Bitburger, você me deu até uma ideia. Já que você não entrou na DAO, nem entra. Vamos fazer um teste da DAO na Snapshot. Subir a DAO na Snapshot, que é onde tem mais DAOs acontecendo. E a gente faz a DAO lá na Snapshot. Eu acho que pode fazer sentido, né? É porque é a plataforma onde está todo mundo. Então, como a nossa DAO atual, ela já está meio parada e a gente não migrou ela para a mainnet ainda, eu acho que vale a pena, ao invés de migrar para a mainnet na Aragon, a gente fazer um teste na Snapshot. Por quê? Porque tem o lance da guilda, que ele consegue ver os participantes de Snapshot para participar, inclusive, de canais exclusivos no Discord. Eu já pus um bot no Discord para fazer isso, pensando no futuro. Então, acho que se a gente conseguir... A gente subir a DAO no Snapshot, que é onde tá a maioria das DAOs. Tá a maioria das DAOs e não tem que ficar fazendo transação, né, pra registrar. Não tem que fazer nada disso. É tudo só através de assinaturas. Ela é semi-centralizada no sentido de infraestrutura. Então a gente pode usar Snapshot, que é onde as DAOs todas foram alocadas. Tem Discord. Exclamação Discord aí no chat, Kennedy. Que o bot ciclista vai te passar um link. Tá? Então a gente bota essa DAO lá no Snapshot, tem várias plataformas que se integram no Snapshot, inclusive esse bot, que já está no Discord, o bot, mas ele lê a DAO na Snapshot. Tá? Vamos fazer isso então, vou criar, eu vou tomar vergonha na cara, arrumar um tempo e vou fazer essa DAO lá. Tá? Bitburger Thales Augusto 3929. Ah, é usuário do Bitburger. Usuário do Bitburger, Thales Augusto. Thales, é você, Thales? É o Thales que eu tô pensando que é o Thales? É o Thales do Hall? Não é possível. Ou é outro pseudônimo? Agora fala aí, mano. Senão tá banido.
Senão vamos banir tudo. O boto ciclista é o Tuco? Ah, é boa pergunta. Boa pergunta. Agora eu não quero. Ai, que desgraça de moleque do inferno, mano. Que é brincadeira. Senão não vai entrar Nadal. Já vamos. Mano, o Bitburger vai estar banido Nadal. Pronto. Tá feito. Ah, então. Bom, vamos passar para o próximo tópico. Já entendemos aqui que distribuição de poder no ambiente descentralizado de DeFi, de DAOs, é muito importante para não acontecer essa pataquada. E não é a Dani Morales vendendo o pato para os seus clientes. Vai acontecer essa pataquada, como está acontecendo aqui nessa DAO da Solana, do DeFi da Solana, onde pouquíssimos caras têm um controle absurdo sobre a plataforma, tá? E aí, a gente vai para o próximo tópico aqui. Ah, não é que eu sou rancoroso. Eu sou velho, chato, entediado e velho. É isso, né? O rancor não é que é rancor. Não é que é rancor, assim. A minha memória, ela tem muita dificuldade em deixar certos eventos para trás, em deixar passar, esquecer, sabe? Aquela coisa que você fala assim, ah, a memória esquece. Eu tenho esse problema. E aí, bode de Ed, tem o bode de Ed, a lá Doutor Balotim, né? Tem o bode de Ed. Aí, Bitburger, eu não esqueço. E outra, né? Vamos combinar? A vingança é um prato que se come frio, não é? Pois é, não é? Então, assim, a gente deixa. Como a memória ajuda a trazer esses eventos de volta, a gente conversa depois, Bitburger. A gente conversa depois. Relaxa, relaxa. Relaxa. Né? Relaxa, relaxa. Bom, seguinte. Estava eu conversando com meu amigo IntRD no Signal agora mais cedo. E ele fez uma descoberta que eu também não conhecia e que eu achei simplesmente maravilhosa. Eu fiquei achei maravilhosa a novidade. Existe um canal que se chama Karate Combat. Este é o canal Karate Combat. No canal Karate Combat, eles estão fazendo campeonato mundial de karatê. E eu quero que vocês vejam e acompanhem com a gente aqui que coisa maravilhosa o ambiente onde se dá esse campeonato. Vocês vão encontrar muitas referências cripto cyberpunk aqui. Presta atenção, eu não vou passar o jogo, não vou passar a luta inteira, mas presta atenção. Tem Ape. Tem Hedera. Hedera aqui, ó. Os caras lá do Hashgraph. Vocês vão encontrar diversas referências. Olha só isso. Carro do SAMU. Carro de polícia. Se liga, os caras saem do portal. Se liga nisso, mano. This young man has fought all over the world. Of course, he's got multiple Olha o que titles os in caras Brazil, estão Pan-American fazendo. Games, South American Games, but some good placings in the World Championships and Premier League events as well. BR. Essa é, ó, Season 4, Event 3. No anterior que eu vi, lutou o cara que foi o campeão mundial de karatê. Fazia anos que esse cara não lutava. O cara ganhou tudo que tem no karatê para ganhar. Tudo. Olha esse cara, olha essa arena, olha de onde veio o cara do And this is portal, his mano. opponent tonight, Damian Villa, hailing from East LA. Yeah, he can't wait till he can start tacos again. Yeah, he was Lots of actually tacos. he was born in LA, then Se spent a lot of time living in liga! Mexico and is now back in LA again. He's doesn't look too fired up here, but trust me, when we spoke to him yesterday, he very much is. Cara, campeonato de karatê. Ah lá, aqueles campeonatos underground, cara.
Me fala se isso não é legal pra caramba. Damian Villa, 8 years the senior of Gabriel Stankunas. He's got a 2-inch height advantage, and that along with it is going to bring a 4-inch reach advantage in the leg and a 2-inch reach advantage in the arm. So expect Stankunas to be punching upward for most of this one. Ah, esse cara, esse cara alopra, né, mano? É... propaganda aí não tem como, né? Aí toma a AD, cara, toma AD. E os caras tudo Shotokan mesmo, Fábio. Tudo de Shotokan. Cara, olha que bagulho maravilhoso, mano. Assim, pra quem gosta de luta, né? Pra quem curte assistir luta, campeonato e tal. Mas a gente não vai assistir, assim, ó. Eu sei que tem gente aí que gostaria de assistir essa luta até o final. A gente não vai assistir ela até o final. Primeiro round? Vamos fazer só o primeiro round, vai. Primeiro round. Eu vou ser taxado, mano. Tem tamanho. Eu tô até vendo. Vai, vamos ver aqui. Vamos. Tem brasileiro na arena, mano. Cara, e Shotokan é muito bom porque é trocação franca, cara. Não tem frescura, não tem ficar agarrado muito tempo. Oh, there we go, jumping, spinning back kick, and he's got to block a big right hand from Stankunas, who's windmilling these punches at him and calling. Esse Dami, se eu pouco me engano, ele vem do Taekwondo, cara. Se eu pouco me engano. Most of the time when you come forward, you breathe in. Inhale, that means your muscles are relaxed. Cara, e tradicionalzaço, cara. Assim, é tipo, campeonatão, campeonatão. Stankunas trying to stay strong in this clinch position. Referee's going to break them up. Cara, eu fico maravilhado, Paulo Araskin. Eu fico maravilhado com isso. Eu morro de vontade. No passado, quando eu era jovem, eu quase entrei no campeonato, mas era Kung Fu. Ah, olha o Fábio alastrando. Quero ver um Shotokan tradicional versus Kyokushin. Você sabe que isso não vai ter, né, cara? Você sabe que você não vai ver isso. Falei pra Miriam aqui ainda. Falei só Shotokan mesmo pra entrar. Kyokushin não entra num ringue desse aí. Não entra numa arena dessa. Você tá ali, você sabe que não. Não vem ela alastrar, não. Né? Cara, tem mais um minutinho. Vamos ver mais um minutinho. Um minutinho. Olha esse fundo. Olha essa arena, cara. Esse palco. Olha isso. Tem um carro da polícia no fundo. Cara, os caras reproduziram os camp underground. Ô juiz. Pô, juiz. Já tinha dado, né, juiz? Caceta, juiz. Tava o cara tinha controlado, mano. Que é isso? É Shotokan, velho. Não é UFC, pô. Né? Vai BR. You felt the power there from Villa, but it just landed on the glove. O juiz deixou, não deixou, Douglas? Juiz deixou, mano. Pushes Villa into the corner. Acabou. Tá de boa. Se liga, cara. É maravilhoso, cara. Eu adoro assistir lutas. E olha esse palco, olha isso que os caras montaram. He still needs a little bit more timing. Yeah, that was a nice throw from Villa, but it was one of the few moments of... É que por incrível que pareça, né, teve na introdução eu mostrei, tem muita coisa aqui, tem muito patrocínio cripto, tem uns apes, tem o Redera, tem, cara, tem muita referência a cripto no campeonato, provavelmente muito patrocínio. A galera levantou grana com Ape, essas coisas. Tá, mano, lotado de NFT, essas coisas. E montaram esse palco extremamente cyberpunk pro campeonato mundial de karatê. É, assim, pra quem curte luta, eu gosto muito de assistir.
Eu fiquei maravilhado com isso. E fiquei pensando, cara, como que eu nunca vi isso antes? Como que eu nunca vi isso antes? Fiquei pasmo. Aqui, ó, essa é a Season 4, tá? O evento 3. O 2 foi maravilhosa, a luta do 2. A gente assistiu o 2 aqui, né? A 2 é maravilhosa, meu. Foi com o campeão mundial. O cara, o Rafael Scandonfingos, ele tinha ganho tudo, cara, de karatê no mundo. Eu lembrava dele do karatê. Eu nem sabia que ele tava lutando. Aí eu fui descobrir que o cara tava 4 anos sem lutar. E voltou aí pra lutar esse campeonato underground. Entra no canal, é Karate Combat. Tá? Karate Combat. Vou colocar o QR Code aí. Karate Combat e vai, mano. É muito bom. Welber, não vimos fraturas expostas, mas eu vou te falar que no evento anterior teve muito sangue exposto. Sangue, teve muito sangue, muito sangue. Muito sangue, principalmente porque Shotokan, a luva, ela é aberta, né, mano? E o maluco meteu os, mano, dedo no olho. Dedo no olho, cortou animal, assim. E aí teve sangue. Então, se você é sensível a sangue, a lutas fortes, a coisas assim, não aconselho. Eu acho que tem categoria por peso. Temil, eu tô tão novato isso aqui quanto vocês. Eu vi isso aqui um pouquinho antes de começar a live. Eu não tinha botado ainda no Windows, eu tava no Linux, trocando ideia com o brother. E ele falou, cara, como que eu nunca vi isso antes? Assiste. Eu falei, não, cara, tô trampando, correndo aqui pra botar a live. Ele falou, cara, assiste, vê o comecinho. Tem um monte de referência a cripto. A hora que eu abri, eu falei, não, peraí. Que palco é esse, mano? Os caras montaram. Totalmente underground, ultra cyberpunk. Visu ultra cyberpunk. E os caras mandando um karatê honesto, assim, cara. Um karatê honesto. Trocação honesta. Porra, porra. Então guardem o link aí, ó. QR Code na tela, Karate Combat. Quem curte vai poder se divertir aí, assistir comer umas pipocas, assistir umas lutas de qualidade aí. Num visu, assim, ó. A mais. A mais. Valeu muito a pena, assim, a dica. Obrigado em TRD aí, ó. Tô até dando um shout aí. Obrigado em TRD. Valeu pela dica. E tem a galera no bloco aí que eu tô ligado que vai curtir também, que o pessoal gosta de assistir umas lutas aí. Não é da WWE, né? Que eu sou fã também de WWE. Não, sou muito fã de WWE. Não é WWE. Mas tá valendo. Continuando. CryptoPunks, falando em NFT, que usaram aí muitas referências de NFTs, Hedera e blockchain e cripto, mais underground. Cara, não podia ser melhor aí do negócio da luta. Doaram um CryptoPunk lá para a Ucrânia. Fizeram uma doação lá para aquela wallet que eles tinham publicado. E o pessoal da Ucrânia vendeu esse CryptoPunk e reverteu em dólares. Conseguiram aí mais de 100 mil dólares pelo CryptoPunk. Então, foi vendido por 90 Ether. 90 Ethers. O CryptoPunk aí. Então a galera lá do Aid for Ukraine, galera que estava levantando recursos aí para ajudar a Ucrânia, que tinha recebido uma doação com o CryptoPunk, realizou esse CryptoPunk justamente para pegar uma grana. Ó, seria 102 mil dólares, né? 90 mil Ethers. Não, 90 mil. 90 Ethers. É bastante, né? E aí os caras agora estão com mais um recurso aí para poder ajudar lá na guerra, que ainda não acabou, né? Ainda não acabou. E falando, né? Falei mais cedo aqui sobre comunidades, projetos, identificar projetos, tal, né? Identificar a distribuição. E saiu um post da Helena Pérez lá no Cointelegraph, que vale a pena a gente comentar rapidinho aqui desse post, antes da gente ir para os finalmente da live aqui, né? Olha só, ela dá dicas de como... Primeiro ela explica o que é o NFT, como que os NFTs trabalham junto com os games e tal. Ela fala assim, como que você checa, né? Como que você, de repente, pega um scam num jogo? Então, ó,
time. Cara, olha o time, né? Vê se tem review da plataforma em outras plataformas profissionais. Se tem gente, se tem profissionais que olharam, examinaram, fizeram review do negócio. Olha como que tá nas redes sociais o projeto, né? Checa o smart contract, você pode olhar, tem código fonte? Não tem? Tá no Ethereum, tá na Binance, tá em outro blockchain? Olha o smart contract. Uma coisa muito importante que ela cita aqui, e eu acho que é, cara, isso aqui é essencial. Quando você examina o paper, uma das coisas que a gente tem que olhar é como que esse projeto vai fazer dinheiro no futuro. Para se manter. Porque se ele só tiver o dinheiro da venda dos tokens, algo tá errado, né? Algo tá errado. Olhar qual o modelo de negócio dos caras é importantíssimo. Importantíssimo. Se você não olhar qual o modelo de negócio e ficar só pelo token, ah, porque o token vai valorizar, cara, token valorizar não é modelo de negócio, pelo amor de Deus, não é. Né? Então, presta atenção se os caras deixam claro no projeto, no paper, se você consegue entender qual que é o modelo de negócio dos caras. Aí, ela até coloca aqui, uma pessoa não deve investir se ela não entender qual é a fonte de renda do projeto. Que raios de lugar, da onde virá o dinheiro para o projeto? Tá aqui, vamos chamar o Ricardo. Como que é, Ricardo? A pessoa não deve investir até que entenda a fonte do lucro de um projeto. Pois é. Se você não entendeu qual o modelo de negócio do projeto, como que a empresa vai parar de pé? Como que ela vai dar dinheiro para ela, para poder se sustentar? Algo tem de muito errado. Foge, foge. Foge. Vaza desse projeto. Não é um projeto para você investir. Ah, mas é um jogo de gatinhos, eu adoro gatinhos. Beleza, cara. Gosto de patinhos. Beleza, cara. Não tem problema você jogar um jogo pela diversão porque você gosta de patinhos. Mas não vai entrar na parada como com expectativa de investimento e tal, porque pode ser que você perca toda a sua grana. Tá? Eu vi isso aí, Balotinha. A treta ali na Ucrânia, lá. A Polônia tá querendo pôr mais... Como que chama? Açúcar no beiro, né? O cara, por causa lá daquele país que tá ali no meio lá, a Polônia quer cortar o acesso dos caras totalmente pro resto da Rússia. Aí a Rússia pode dizer que é um ataque direto a ela, né? A Lituânia. Lituânia tá bloqueando o acesso ali. Lituânia. Então tá Polônia, Lituânia, Kaliningrado. Isso, é a treta de Kaliningrado. Essa treta aí. Essa treta. E a Lituânia barrando o acesso... A Bielorrússia, né? Bielorrússia. Então a coisa tá. Vê lá. E network. Network marketing. Cara, a galera tá escalando o projeto baseado no marketing de rede, que é o novo, né? Assim, o pessoal maquia muito esquema Ponzi com o nome de marketing de rede, né? Marketing de rede é o novo nome. É o novo nome, a gente conhecia aí por Ponzi, antigamente, mas marketing, óbvio, vai, tô brincando, mas tem muito marketing de rede que é o tal do marketing multinível, que a maioria dos marketings multiníveis acabavam em esquemas Ponzi, maioria, óbvio que não pode generalizar porque existem raríssimas exceções, raríssimas, você conta nos dedos da mão, sei lá, de um bicho preguiça, né? Pois é, difícil, mas, cara, network marketing fica esperto. Fica esperto, né? E aí ela dá a dica aqui, né? Pô, ela já dá a dica, dá a letra. E a gente viu esse caso acontecendo aqui. Vou chamar o Ricardo pra falar dele, mas a gente viu esse caso acontecendo aqui na live. Projetos fraudulentos como Squid Game geralmente começam Squid Game. Com um white paper, uma landing page e uma listagem de tokens em uma grande exchange de criptomoedas. Pois eles é. Eles podem divulgar parcerias falsas,
funcionários inexistentes e ou renderizações 3D roubadas ou compradas pré-fabricadas. Os caps só para vender o projeto, né? Vermelhas incluem erros de digitação e links quebrados. Claro, também vale a pena verificar se você pode realmente jogar o jogo. Caso contrário, pode ser um esquema de bombeamento e despejo ou um esquema de puxar o tapete. É, pode ser rug pull, pode ser scam, pode, cara, pump dump, né? Adorei essa definição aí do 3.14. Adorei. Né? Network marketing. Começa com 3.14, né? Pois é. E seguidores de Pi aí, né? Existem vários seguidores de Pi aí. É, pois é, cara. Então, fiquem espertos aí na hora de olhar os projetos. Checa e vê também esse lance da DAO, a distribuição de poder, essas coisas todas contam. Isso tudo conta, né? O projeto até pode ser legítimo. Só que será que ele é descentralizado? Você está querendo apoiar e investir em projetos de descentralização ou você só quer um token maquiado para fazer pump e dump? É horrível para o mercado o pump e dump. É horrível. A especulação é ela que... Aliás, a gente está passando, pelo que a gente está passando nesse momento, por causa do excesso de alavancagem pump e dump dessa galera que fica brincando aí no cassinão. E aí uma hora vem a... Né? Vem a varrida e joga tudo para baixo, né? A stablecoin ADA perdeu o PEG. Olha lá o miojo, falou, ADA caiu, perdeu o PEG, né? Pois é. E aí, falando em NFTs, em eventos, né? Isso está acontecendo em Nova York nesse momento. NFT, not for me. NFT, not for me. Cara, tem coisas maravilhosas nesses cartazes aqui. Eu vou deixar o link pra vocês. Cadê? Vamos começar do início aqui. Vitalik é o anticristo. God hates NFTs. God hates NFTs também foi muito boa, cara. Vitalik é o anticristo. O Vitalik, o anticristo, tava dando dicas de viagem pra gente agora há pouco. Lá no blog dele, né? Pera aí. Pô, mano. Tá aqui, ó. Dicas de viagem do anticristo, né? Dicas de viagem do anticristo. Então tá aí, né? Que mais? Putz, mano. Tem mais. Vamos lá. Ban Eden Bomb Squad. Eden Bomb Squad, cara, os caras têm um grupo lá, tem uma bomba na camiseta, tudo de NFT, né? Aí tem lá, Make Fiat Great Again. Crypto is a sin. Anti-Masker. Cara, Anti-Masker é contra a Metamask, tá? Não é contra o uso de máscara, é contra a Metamask. Make Fiat Great Again é maravilhoso. Tem mais. Repent or Get Rugged. Ai, que burro. Ethereum is anti-American. God hates NFTs. E jogando panfleto no chão. E a última placa que dá pra ler é aquela azul com escrito em amarelo que é Escute o Bill Gates. Escute o Bill Gates. A última placa azul, cara. Assim, eu acho... Cara, é difícil. Está havendo, neste exato momento, o evento lá de NFTs em Nova York, o encontro lá dos Bored Apes. Eu acho que isso é um grande meme. Eu não consigo acreditar, eu não consigo conceber a minha mente e as vozes que moram dentro da minha mente, elas não conseguem conceber a possibilidade disso estar acontecendo de verdade. Não é possível. Em que metaverso
que isso pode estar acontecendo de verdade. Cara, isso só pode ser meme. Só pode ser meme. Não é possível. Cara, eu não sei mais. Esse meu mundo é uma mentira. Esse mundo que vocês vivem, que eu... É tudo mentira. Criptos assim. Pois é, cara. Cripto é pecado. Eu tinha colocado lá no meu perfil do Twitter que cripto é coisa do capeta. Mas aí depois que os caras começaram a tomar meu perfil como dica de investimento, por algum motivo do além, aí eu troquei lá, né? Não faço recomendação de investimento. Aí eu tive que tirar a cripto é coisa do capeta. Tava no meu perfil do Twitter. O anti-influencer tá lá ainda. Aí eu coloquei que não faço recomendação de investimento por causa das mentes, os espertos que foram tomar meu Twitter como recomendação de investimento. E pelo amor, né, cara? Vamos combinar que, porra, tem que ser muito troncho, né? Vamos combinar. E troquei lá, não faço recomendação de investimento. Mas cripto é coisa do capeta, era mais legal, cara. Eu tô afim de trocar pra uma dessas aqui. Coisa da Kim Capirota. Ela não é a Cacarota, né? É a Capirota, é isso? Não é Kim Demonha, não é a Cacarota. É a Capirota. Pois é, quem tem essa referência sabe do que eu tô falando, né? E aí começou, aí então postaram. Postaram isso aqui, veio bater na minha timeline. Eu acho que é meme. Por que que eu acho que é meme? Tá? Ó, esse cara aqui é do Aiden Bomb Squad. Esse cara faz parte desse grupo aí. Olha o avatarzinho dele aqui, né? E se a gente olhar, tem um maluquinho que vai passar que tá jogando adesivo. O adesivo, olha lá, tem uma bomba aqui, ó. Ó a bombinha aqui, ó. Bomba com cabelinho, esse cara também tá na mão. Eu tô achando que esses caras... Tô achando que é meme por causa disso. Ó, olha aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Ó, é o mesmo, ó. É o mesmo. É o mesmo. Ó o zoom. O cara tá rasgando? Não, ele tá jogando fora. Não, tá rasgando. Tá rasgando. Tá rasgando, ele tá rasgando. Eu não sei, cara. Eu não sei o que falar. Eu não sei o que falar. Ban é do Bomb Squad. Ah, mano, os caras, sei lá, cara. Eu não sei qual é que é. Mas aí teve uma pessoa. Make Fiat Great Again é fantástico demais. Esse cartaz é fantástico demais. Eu queria fazer esse monte de cartaz e ia colocar tudo atrás aqui da live. Ia botar tudo aqui atrás. Ia fazer tipo. Esse valia a pena fazer uma parada dessa. Fazer um. Né, mandar imprimir um. Negócio, vamos mandar uma dessa, Make Fiat Great Again. Botar uma dessa ia ser uma boa. Aí tem uma pessoa que começou a desenhar, cara. Começou a desenhar. Cara, se liga na arte. Isso aqui é coisa do Dr. Balotin, amigos do Balotin, cara. Amigos do Balotin. Olha só. Ah, o Balotin colocou ali, ó. Sabe o que é pior? Assim como a história da Terra plana, que muito provavelmente nasceu como meme, perigo uma galera abraçar como real. Pois é. E aí a pessoa começou a desenhar, mano, os maluquinhos aqui. Começou a desenhar, mano. Ah, mano, meu Deus. É propaganda. Listen to Bill Gates também é bom demais, cara. É o anticristo, o anticristo. Olha o anticristo aqui, ó. Olha o anticristo. Vitalik é o anticristo. O anticristo. Vitalik é o anticristo. Anticristo. Putz, mano. Ah, os caras... Aí vai começar as propagandas, as coisas bestas lá, que pelo amor também, né? E aí, só pra finalizar,
Eu ia passar, mas acho que eu vou deixar para sexta-feira. Eu vou guardar o link. Vou compartilhar o link se alguém quiser assistir. Mas eu gostaria de deixar isso para assistir na sexta-feira, que me interessou. Mas antes. O cara, a gente passou aqui na live sobre essa rede social descentralizada chamada Lens. A gente falou sobre ela aqui na live. Lens, com o logo verdinho e tal, que tem a plantinha que vai crescendo e tal, né? Lá, obviamente, no ecossistema do Ethereum. E o fundador, ele veio falar lá em 3 de junho que o marketing não existe no Web3. Post do cara. Marketing não existe no Web3. Aí o que o cara faz no evento de NFTs lá em Nova York? Enfia Lens lá na Times Square, cara. Ou, essa galera, eles são muito... sei lá. Eu vou usar a palavra contraditórios. Mas, cara, nada do que o cara fala se mantém. O cara falou dia 3 de junho, nós estamos no dia 21. Isso aqui foi dia 20 o post, né? Foi ontem o post. Nada se mantém em nenhum lugar. É inacreditável. Uma coisa é o cara falar assim, pô, mano, você tá pegando um post que eu fiz no Twitter há 10 anos atrás. Ou, o tempo passa, as pessoas amadurecem, mudei de pensamento. 5 anos, 2 anos. Mudei de pensamento, cara. Putz, eu pensava uma coisa, aí vieram assim, me apresentaram argumentos e tal, fui convencido de que o meu pensamento estava errado. E eu acho que a gente tem que estar exposto ao contraditório o tempo todo, que é um grande problema das redes sociais. Elas limitam a nossa exposição, nosso contato com o contraditório, com as coisas que estão fora da bolha que a gente vive da nossa comunidade. As redes sociais, elas amplificam as bolhas e a gente não tem acesso às outras informações. De repente, o cara tem uma informação de fora e fala, putz, abriu minha mente. Cresci. Evoluí. Sou uma pessoa melhor ou pior, dane-se. Mas mudei. Um post um ano atrás, 2 anos atrás, 10 anos atrás. Não post de 15 dias, cara. Você tá de brincadeira, né, maluco? Porra, mano, vai mandar marketing não existe no Web3. Porque o Web3 não precisa de marketing. Você só compra meu token e eu fico rico e faço o projeto. Né? Por quê? Porque você lança token e tem um monte de maluco que compra. E aí o cara pega e me manda lá. Ah, mas, pô, legal colocar um projeto na Times Square, né? Eu acho bacana colocar projeto na Times Square. Ô, o próprio Gaules botou lá na Times Square. Eu acho que é uma vitória pra muitos projetos. Mas não quando o cara tem uma visão enviesada do mundo, né? Anti-marketing é marketing. Igual eu sou anti-influencer, é isso, Balotin? É isso? Entendi. Mas aqui é crítica. Momento de crítica. Aqui, ó. Pô, mano. Presta atenção se as suas atitudes são condizentes com aquilo que você preconiza. Porque senão, a galera vai te chamar de hipócrita nas ruas, né? Vai acontecer, meu amigo. Sinto me informar. Mas pode ser que o senhor esteja sujeito a ser chamado de hipócrita. Porque, porra, mano, o cara não consegue ficar 10 minutos, mano, com a mesma opinião. A gente tá falando de 15 dias, cara. Legal botar na Times Square. Legal isso aqui. Vamos alinhar a ação com o pensamento, aquilo que você fala com aquilo que você faz. Faz sentido, né? Faz sentido. Não é só questão de lógica. Eu acho que é uma questão de ética. De virtude, de... né? Falastronismo. Que palavra maravilhosa. Falastronismo. Esses caras que praticam o falastronismo. Uma prática muito perigosa essa de falastronismo. Né? Ninguém tá falando de Shibento não, Dani. Eu tô falando de outros problemas. Outros caras que têm outros problemas. Além de serem Shibentos, tem uma chance muito grande de serem, né?
Eu acho que é meio tá ali. Mas, pô, cara. A normalidade hoje em dia, né? Abraço, abraço, patrono Elon Musk. Pois é, cara. E aí, o que eu vou deixar pra sexta-feira, eu trouxe hoje só pra dar uma luz, mas o vídeo tem uma hora, não dá, não vou passar na live de hoje de jeito nenhum. Mas o cara, ele faz um trabalho de investigação nas interwebs, esse cara aqui, o Filion, e aqui ele vai mostrar o resultado de 100 horas de pesquisa dele, que ele chama de jornalismo investigativo. E ele vai mostrar nesse mini doc que ele fez e publicou nos YouTubeus, por que que ele acha que os Bored Apes têm se apropriado do simbologismo nazi. Mais do que poderia, mais do que deveria. Não deveria, né? Diga-se de passagem, não deveria. Então ele faz um vínculo e pega todo o simbologismo que os nazistas utilizavam e alguns outros grupos extremistas, não só os nazistas, mas outros grupos extremistas também. E ele traz isso pro vídeo e vai mostrar no vídeo por que que ele chama agora de Bored Ape Nazi Club. E aí ele faz uma chamada, inclusive nas redes sociais, e falou, cara, se você assistiu o meu vídeo e você concorda com a minha opinião, você deveria pedir para os seus influenciadores que estão ostentando os Bored Apes a queimarem seus Bored Apes. Eu não sei até que ponto isso também é só vapor, ou é só para fazer barulho, ou é só, sei lá. Mas vamos deixar para sexta-feira, eu tô com o link guardado. Aqui, tô com o link guardado. E vamos deixar pra Watch Party na sexta-feira. Vamos ver o vídeo. Vamos assistir o vídeo. Vamos ver quais as opiniões que o cara expõe, provas e o que que ele tem. E aí a gente cria a nossa própria opinião. Vocês criam a de vocês, eu crio a minha. E a gente descobre o que achar. Prometo que eu não vou assistir até lá, vou assistir o vídeo com vocês. Só tô guardando o link aqui. Tá? Beleza? De qualquer forma, tá o spoiler, link tá na tela. Eu sei que tem os apressadões que não vão aguentar e já estão assistindo agora enquanto eu falo, abriram já numa outra aba, tô escutando o Morning Crypto, já estão assistindo pra falar, pô, eu quero saber antes. Não tem problema, não tem problema, tá? Mas na sexta-feira, então, a gente volta a assistir, vamos ver qual é que é, essa vinculação e todos os símbolos extremistas que são apresentados aí no ecossistema Bored Ape. Já não é a primeira vez que a gente já falou sobre isso aqui na live. Eu já trouxe alguns itens, algumas coisas, artigos que saíram sobre o tema. Mas agora o cara fez um mini doc. Eu acho que, pô, vamos ver qual é que é a do mini doc. Nosso mundo já tem extremista demais. E o que a gente precisa de menos nesse momento são, como que eu poderia dizer, projetos extremistas travestidos só para impulsionar coisas aí pra gente que não deveriam nem ser cogitadas. E aí, meu amigo, eu pego o ranço desse tipo de coisa, né? Mas a galera utiliza muita mensagem subliminar. E a gente vai ver, vamos ver qual é que é, vamos assistir. Combinado? Sexta-feira a gente tem isso, tá na pauta do Morning Crypto da sexta. Então, chegando aqui nos finalmente da nossa live de hoje, né? Nada mais correto do que antes do sorteio de 10 mil satoshis. Se você quiser participar do sorteio de satoshis que vai acontecer daqui a pouquinho, é só mandar no chat, não é satoshitos, é Satoshitos 10K. Beleza? Tudo junto. Satoshitos 10K. Tudo junto, assim como tá na tela. E aí você vai estar inscrito aqui pro sorteio de 10 mil Satoshis. É Bitcoin, né, gente? É Bitcoin. 10 minutos antes avisa para atualizar a live. Ah, sim. Na hora do sorteio... Boa, obrigado, Kim. Obrigado. Na hora do sorteio,
atualiza a live. Atualiza a live, tá? Pra não falar, ah, eu mandei o Satoshitsu, não foi lido a tempo, tal, bot. Porque de repente você tá com a live atrasada. Dá um F5 aí já na live. Já dá uma atualizada, né? Já tô avisando com antecedência aqui, mas é Satoshitos10K. Vai digitando aí, manda, só precisa mandar uma vez, né? Mas já manda aí, já garante sua vaga aí no sorteio dos 10 mil Satoshis, tá? E lá vamos nós para mais uma corrida de cavalinhos aqui, a nossa Shitcoin Horse Racing comemorativa do episódio 250 do Morning Crypto. Pois é, deixa eu até baixar um pouquinho a câmera agora que ficou alta demais. Episódio 250 do Morning Crypto com Shitcoin Horse Racing. E é você que está assistindo que vai definir qual a shitcoin, criptomoeda, altcoin, token, NFT, o que for, vai pilotar, ou o próprio Bitcoin, vai pilotar o seu cavalinho. Para poder escolher e participar da escolha, é só digitar cavalinho no chat. Só isso. Digitou cavalinho no chat, você vai poder escolher qual a criptomoeda. Óbvio que você vai ser sorteado, né? E o Balotin que colocou cavalinho no chat, se colocou cavalinho no chat também vale, tá? Então que rufe os tambores, vamos ver quem vai escolher a moeda que vai pilotar o cavalinho branco. Scuse! É você, cara. Qual é top 100 do CoinMarketCap? Qual moeda do top 100 do CoinMarketCap vai montar Cell? Vamos ver se tem Cell aqui hoje, né? Ontem mandaram o Cell, mas não tinha. Só tem Celo, cara. Eu vou colocar... Cell, hoje tem Cell. Cell tá aqui. Cell tá aqui. Ah, foi sem querer, mano. Foi sem querer, mas tá aí. Ontem não tinha. Hoje tem. Cell tá aí. Ah, vamos ver quem vai ser o próximo. John! MTW, você, meu caro, pode falar qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho azul? Zíliqua. É Zil. Vamos de Zil. Maravilha. Já tá escolhido. Então, cavalinho branco montada por Cell. Cavalinho azul montada por Zil. Vamos ver quem vai escolher o próximo cavalinho. Cypherpunk Cosmopolitan. Vamos lá, meu cara. Qual é? Manda a sua. SNX? SNX? Tem SNX? Tem SNX na lista das top 100. E o último a escolher será... O Dr. Balotin. Dr. Balotin escolherá aí qual será o próximo criptomoeda que vai escolher, vai montar o seu cavalinho caramelo, o cavalinho caramelo. Manda ver, Balotin, qual é? Lembrando aí que a variação da moeda em 1 hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias, 60 dias... aleatoriamente pode influenciar na performance do seu cavalinho. É Shiba. Vai de desgraça. Os caras não desistem, mano. Os caras não desistem. Já estão abertas as apostas, então. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco da Cell, digita exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem ganha a corrida é o cavalinho azul, montado aí pela Zíliqua, pela Zil, exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho verde da SNX, exclamação bet verde. E se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo, cavalinho marrom da Shiba, dos Shibentos, é só mandar uma exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. E você aposta, lembrando que eu fecho as apostas no final da primeira volta.
E vamos começar a nossa corrida de hoje, que vence o melhor cavalo. É dada a largada e Céu sai na frente disparadaço. Acompanhada aí, mas peraí, o cavalinho verde de SNX não tá tão... Meu Deus! Que isso? Tem turbo! Escuta, sabia alguma coisa, velho? Que isso, mano? Tem turbo, cavalo? Mano, puseram jato, ele sabia de algo. Em segundo lugar, vem o cavalinho da SNX. Em terceiro lugar, o cavalinho da Shiba vem tentando ganhar a posição. Mas Céu morreu! Vai ser alcançado aí pela passada pelo SNX no final da segunda volta. E o cavalinho da SNX passa à frente e dispara. Tome, Céu! E Céu ficou em segundo lugar, cavalinho da SNX já passou. Tá indo aí pras últimas curvas, mano. Vai, cavalinho, empurra! E o cavalinho marrom da Shiba quebrou a pata! Minha nossa, mano! Vai, verdinho! E levou aí a corrida, cara. Segundo e terceiro lugar, Céu, segundo lugar. Terceiro lugar, cavalinho azul. E na última posição. A esperança é a última que morre, né? Quebrou a pata, velho. Puseram combustível ruim aí nessa Shiba aí. A gente fala, mano, vocês botam cachorro pra correr em corrida de cavalo, é isso que dá, velho. Olha lá, que desgraça. Venceu, então, cavalinho verde. Tô pagando, ó, foram 58.505 bloquitos de 27 participantes, 59% foi seco no cavalinho branco da Céu. 7% no azul, 15% no verde. Sugeri Shiba, apostei na SNX, parabéns aos envolvidos, eu que não aposto. Olha só, que safado, mano, que safado. Olha lá, eu que não aposto no cão, né? Pois é, cavalinho verde da SNX ganhou, tá pago. Nossa, mano, tinha, cara, 14,81%, cara, não deu nem 15% no total. Galera, farmou bloquito, mas farmou bloquito. Que não adianta ver só uma variação. É aleatório, pode ser que uma das variações seja monstruosa. Mas as outras, cara, ficou zoada, né? Aí olha lá, 7 dias, olha que maravilha, em 7 dias bombou. Mas em 60 dias? Em 30 dias? E na última hora? Aí você vai ver o cavalinho quebra. Nossa, mano, aqui tô pobre, quero bloquitos. Ah, mano, essa corrida de cavalinho é muito boa, cara. É muito boa. Olha lá, então, caminhando pro final da live. Vamos fazer... Já deixa eu abrir, peraí. Deixa eu abrir aqui, vamos, ó. Cadê? Cara, vamos fazer aqui, abrir as apostas. Da moeda da Celsius. Eu acho que é Cell, né? É Cell? É, Celsius é Cell. O quê? Nossa, mano. Não tô nem crendo isso, velho. 48% nas últimas 24 horas? A Celsius Network tá com os depósitos bloqueados, os saques bloqueados, não deu uma resposta pra comunidade até agora. A resposta foi falar, ó, tem um monte de fake aí, não cai nos fake não, mano. Esse universo, a gente tem muito o que aprender com o universo cripto, né? Tá aberto aí, ó. Aí, ó. A variação da Cell estará positiva ou negativa no próximo programa. Compensar esses cavalos que só me dão desgosto. É, ficar apostando em cachorro nas corridas de cavalo é isso que dá, Lambarré. É isso que dá, né?
Boa sorte com o sorteio. Boa sorte. Então, estão abertas as apostas aí na variação da Cell. Já tem 1.600 bloquitos, 2.000 bloquitos, 5 participantes. 48% de ontem para hoje, eu achei forte, achei forte. Então, olha lá. Lembrem-se. Já dá um refresh, se você está assistindo Morning Crypto agora, dá um refresh na tela aí, dá um F5 no computador, abre a live de novo, só para sincronizar, tá? Bom, para poder participar do sorteio de 10 mil satoshis, é só digitar satoshitos 10k no chat. Vou deixar aqui 45 segundos para você ainda que não digitou satoshitos 10k, é só digitar, tá? Já vai dando um grauzinho aí, né? Dá pra pagar um café. Acho que já dá pra pagar, de repente, um café da manhã, né? Já paga um café da manhã. Talvez. Eu não sei quanto é o café da manhã no Brasil. Café da manhã, pra mim, é aquele pingado, né? Pão na chapa com pingado, tá? É isso, tá? Não é uma cesta de café da manhã, né? Vamos combinar. Mas são 10 mil satoshis que a gente vai fazer hoje em comemoração ao episódio 250 do Morning Crypto, cara. Ó, vai correr mais um tempinho aí, que eu vi que tem gente colocando, hein? Episódio 250. Quase, ó, diariamente. São raras exceções que a gente não tem a live, né? Então é 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador dos 10 mil satoshis do episódio 250 do Morning Crypto? Mas é ele! Nada menos que ele, Bitburger, o apertador de fundilhos aqui do bloco. Cara, apertador de fundilhos oficial do bloco. Mandou e levou. E tá no chat, cara, tá no chat, tá aí sim. Bitburger, obrigado aí, cara, são nove meses. Reclamou, né? Reclamou, levou, né? É isso? Troca o Satoshis por uma foto do Ed no... Cuidado, não tem Ed, chance com os 10k, ele vai querer te levar pra comer. É, pra jantar, né? Se for levar pra comer, aí vai ser difícil, né? Pô, né? Aí... Criptomoeda. Né, porra. Bitcoin. Me complica na live. Criptomoeda. Né? Cara, eu tô te passando aqui, Bitburger. Você sabe, né? Pra sacar esse satoshis, você vai utilizar uma wallet... Bitburger, me manda aqui que te ajudo a guardar. Os caras já começam, né? Ó, tô te mandando, Bitburger. Você vai sacar ele por uma wallet da Lightning Network. Essa wallet da Lightning Network pode ser, de repente, a Zibidi, que é uma wallet brazuca aí super bacana. Pode ser a Blue Wallet, Thales, pode ser o Wallet of Satoshi, socializa. Bitcoin Lightning Nós Wallet. É tudo parceiro. Socializa não, cara. É 10k sats, velho. 10k sats na hora de socializar isso aí, não. Socializar essa parada não, mano. Que é isso, né? A galera vira tudo comunista no final da live, todo dia é a mesma história. Bitburger, já ouviu a palavra dos 17 octilhões? DM agora. Estou te passando também, Bitburger, os pontos, né? Aqui é o dobro da live de hoje, serão 4... cadê? Peraí, só. 4.250. 8.500, né? Nossa, tô mal de conta, gente. Tô muito mal de conta. 8.500 bloquitos, tá? Então, se você perdeu muito bloquito na corrida de cavalinho aí, porque apostou do lado errado, né? Tá aí dando uma fortalecida. 8.500 bloquitos. E cada dia que passa, é mais bloquito que vai, né? Cuidado, galera. O Bitburger vai querer pôr na poupança. Porra, o Bitburger, coloca o Satoshis na wallet. Não coloca na poupança, não. Coloca na wallet, deixa guardado na wallet. É mais esquema, tá? Pois é. Ferraz, obrigado pelo follow. Traspadini, obrigado pelo follow também. Para não dar prova em Mzinha. A Mzinha não vai curtir não, cara. Não chega muito perto da poupança do Ed, não. Que a dona Miriam aqui, ela que cuida da minha poupança. Aqui é só com ela, né?
Não tem ninguém mais, não tem, né? Ela que cuida das finanças, vamos dizer assim. antes que o chat venha abaixo. Se tá ruim de conta, eu posso fazer a contabilidade. Não, tá sussa. 4.500, né? 8.500, já foi. Tá pago. Então é isso, Bitburger, obrigado. Parabéns. Saque o seu Satoshis. Tá? Não esqueça de sacar os seus Satoshizinhos. De pouquinho em pouquinho, né? Isso, justo. Isso. É, pô, né? Justo, né? Justo. Então, guarde bem seus satoshizinhos, que eles te façam muito feliz no futuro, de repente, pode ser aí a diferença entre a sua liberdade, né? Não pensa no preço, pensa na sua liberdade. Vai guardando satoshis sempre que puder. WB 400 te ajuda a aplicar. WB, sua poupança 3,0. Olha só. Mano, o Elber tem produto pra tudo, cara. Você pensou, tem um produto WB. Tem um produto WB, cara. Inacreditável. É muita coisa. Bom, galera, então é isso. Fico por aqui. Bane o Elber. Bane o Elber. É o Bane. Bane o Elber, né? É o Bane. Então é isso, galera. Fico por aqui. Obrigado pelas subs. Obrigado pelos follows. Obrigado pelas mensagens. Obrigado pela sua participação em mais um episódio tão importante pra gente. Episódio 250. É muito episódio. A caminho do episódio 300. Né? Então a gente se vê amanhã nesse mesmo bit horário, nesse mesmo bit canal. Vamos falar mais sobre o nosso ecossistema cripto. Se cuidem, galera. Lembre-se que ainda estamos numa pandemia. Juízo aí com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Amo vocês. Até mais e tchau. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda.